declaro aberta a presente sessão e convido o senhor deputado Igor TJ para proceder à leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Salmos 25. Para vós, Senhor, eleva a minha alma. Meu Deus, em vós confio, não seja eu confundido. Não exultem contra mim os meus inimigos. Na verdade, quantos esperam em vós não serão confundidos. Confundidos serão os traidores sem qualquer motivo. Para proceder à leitura das atas das sessões anteriores. Ata da 97ª Sessão Ordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, no ano de 2017. Aos 21 dias do mês de novembro, às 15 horas, no plenário do Palácio Alfredo Nasser, realizou-se a presente sessão, presidida pelo senhor deputado José Vitti e secretariada pelos parlamentares deputado Júlio Retifique e Marlos Pereira. Havendo o número regimental, o senhor presidente declarou aberta a sessão. Convidou o senhor deputado Marlos Pereira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia. A seguir, foi concedida a palavra ao senhor segundo secretário em exercício para proceder à leitura da sessão das atas das três sessões anteriores, submetidas à apreciação do plenário, logrado unânime aprovação. No expediente, constou a leitura dos processos número 2017-004581, que comunicou para os devidos fins haver escoado sem manifestação por parte do senhor governador prazo para promulgação do dispositivo do autógrafo de lei número 67, de 11 de maio de 2017. 2017-004582, que comunica para os devidos fim haver escoado sem manifestação por parte do senhor governador o prazo para promulgação do dispositivo do autógrafo de lei número 283, de 31 de agosto de 2017. E 2017-004585, que comunica para os devidos fins haver escoado o prazo sem manifestação por parte do senhor governador, o prazo para promulgação do dispositivo do autógrafo de lei número 236, de 4 de julho de 2017, Secretaria de Estado da Casa Civil, e os processos números 2017-0046, 14, 4615, 4616, 4617, 4618, 4619, 4635, 4640, 4641, em 4.642, oriundos da Governadoria do Estado, declarado o momento oportuno para apresentação de matérias, usaram da palavra os senhores deputados Major Araújo, devolvendo à mesa o processo número 2017-001819, apreciado pela Comissão de Segurança Pública. Santana Gomes, o requerimento número 2.874, de sua autoria e outros, o qual requer a instalação de uma comissão parlamentar de inquérito para investigar os aumentos abusivos e periódicos dos combustíveis no estado de Goiás e a caracterização entre os postos de combustíveis. Rio Luciano, requerimento número 2.857, Mesa Silveira, apresentando os requerimentos número 2.846 a 2.856. Álvaro Guimarães, devolvendo à mesa os processos número 2017-003007, 3652, 3867, 3905, 3994, 3996, 4012, 4019, 4023, 484, 4144, 4147, 4113, 4334, 4564, 4568 e 4569, apreciados pela comissão mista. Os processos também de número 2014-003344, 2017-2307 e os de final também 2017-00-3052, 3252, 3404, 3422, 3478, 3481, 3500, 3502, 3601, 3703, 3728, 3750, 3753, 3754, 3891, 3895, 3918, 3921, 3926, 4025, 4028, 4096, 4099, 4127, 4138, 4139, 4195, 4197, 4200 e 4332, apreciados pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, solicitando que os mesmos fossem apreciados na presente sessão. E ainda apresentando o projeto de lei número 54, o requerimento número 2.877,
de lei número 541, 542 e 543 e ainda os requerimentos número 2842 a 2845 e 2849, 59, perdão, a 2873. Deputado Médio Leite, apresentando os requerimentos número 2836 a 2840. Francisco Júnior, os requerimentos número 2841, o requerimento 2841. Marquinho Palmerston, o requerimento número 2858. E Daniel Messaque, apresentando o projeto de lei número 545. A seguir, ocuparam a tribuna, no momento destinado ao pequeno expediente, os senhores deputados Médio Leite e Santana Gomes. Logo após, foram colocados em votação preliminar os projetos de lei número 541, 542, 543, 554 e 545, aprovados como objeto de deliberação da Casa. Ordem do dia constou os processos número 2017-00-4144 em fase de primeira discussão e votação, que em virtude de emenda apresentada pelo senhor deputado Francisco de Oliveira, teve a votação prejudicada. 2017-00-2961 em fase de segunda discussão e votação. Aprovado com voto contrário do senhor deputado Major Araújo. 2017-00-4336. 2017-00-3996. 2017-4019. 4023. 4084. 4147. 433. 4334. 3652 e 4568. Em fase de primeira discussão e votação. Aprovados. 2017-00-3007, em fase de primeira discussão e votação, discutido pelo senhor deputado José Nelto. Aprovado com voto contrário dos senhores deputados José Nelto, Wagner Siqueira, Livre Luciano e Major Araújo. 2017-00-29-66-3751-2969-29-63-2968-2969-63-2017-00-29-68, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Aprovado o parecer. 2017-00-03-867, em fase de primeira discussão e votação, discutido pelo senhor deputado Major Araújo. Aprovado com o voto contrário dos senhores deputados José Neto, Major Araújo, Livre Luciano e Wagner Siqueira. 2017-00-3965, em fase de primeira discussão e votação. Aprovado também com o voto contrário dos senhores deputados José Neto, Wagner Siqueira, Livre Luciano, delegada Adriana Góes e Major Araújo. 2017-00-3994, em fase de primeira discussão e votação. Aprovado com voto contrário dos senhores deputados Livre Luciano, Wagner Siqueira, Major Araújo e José Nelto. 2017-00-4012, em fase de primeira discussão e votação. Fez encaminhamento de voto do senhor deputado Wagner Siqueira. Aprovado com voto contrário dos senhores deputados José Nelto, Wagner Siqueira, Livre Luciano e Major Araújo. 2017-00-4569, em fase de primeira discussão e votação, fez encaminhamento de voto do senhor deputado Wagner Siqueira. Aprovado com um voto. Contrário dos senhores deputados, Livre Luciano, Wagner Siqueira, José Nelto, Major Araújo, delegada Adriana Góes e Bruno Peixoto. Esgotada a ordem do dia, atendendo a solicitação do senhor deputado Álvaro Guimarães, o senhor presidente deputado José Vitti convocou os senhores deputados para uma reunião da Comissão Mista de Constituição, Justiça e Redação e declarou encerrada a sessão. Convocada outra especial e extraordinária para hoje, às 20 horas, deixaram de comparecer à presente sessão os senhores deputados Carlos Cabral e Vitor Priori, em reunião com lideranças políticas do interior do Estado, Elisau e Vieira, acompanhado o governador do Estado de Goiás em reunião com o diretor-geral da ANTT. Para constar, lavrou-se esta ata que, lida e aprovada, será assinada e farei a leitura da próxima ata ainda, senhor presidente. Mas, eu queria ressaltar que eu usei o pequeno expediente ontem, não consta nada, que se pudesse ser corrigido. Ata da sessão especial extraordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, em comemoração aos 25 anos do Colégio Querigma. Aos 21 dias do mês de novembro do ano de 2017, às 20 horas, no plenário do Palácio Alfredo Nasser, realizou-se a presente sessão sob a presidência do senhor deputado Cimeza Silveira, conforme requerimento número 888 de sua própria autoria. Aberta a sessão e estando composta a mesa pelos excelentíssimos senhores, assessor especial da governadoria, Lamis Gozac, representando o senhor governador do estado de Goiás, Marconi Ferreira Pereira Júnior, fundador do Colégio Querigma, apóstolo Somar Fernandes de Silveira,
e a senhora Noemi de Souza Torres, diretor-geral do Colégio de Lima, Bispo Sérgio de Souza Sintra, representando os pais dos alunos do Colégio de Lima, a senhora Luciana Spirandelli Milograna Pérez. Elenita Fernandes da Silva, representando a fundadora do Colégio Querigma, a senhora Elizabeth Fernandes Silveira, em memória. Andréia Ferreira do Nascimento de Paula, Rodrigo Aleixo, Vanessa Teodoro Mendes, Geisler Sinelis Fernandes Mendes, Jonathan Sinelis Fernandes da Silveira e o assessor parlamentar Vanderlei Correa, representante do senhor Wilder Moraes. O senhor presidente anunciou a execução do hino nacional brasileiro. Após cumprimentar as autoridades, componentes da mesa e demais presentes, o senhor deputado Silvio Silveira, autor do requerimento que motivou essa sessão, e seu discurso deu um testemunho pessoal, ressaltou que ele viu esse colégio nascer dentro da sua própria casa e ainda como um colégio gota de luz, onde lecionou e a quem confiou a educação de seus filhos. O Colégio Querigma nasceu com a missão de ser luz, conhecimento e ferramenta do caráter cristão. Vivemos em um tempo em que a educação está deturpada e os professores estão reféns dos alunos. Acredito que o Colégio Querigma é um diferencial. Nesse momento, ouvi-se o hino oficial do Colégio Querigma, cantado pelos alunos do segundo ao quinto ano. Logo após, assistiu-se a apresentação de danças das alunas do ensino fundamental e médio, com música Fábrica de Sonhos. Em seguida, foi concedida a palavra ao apóstolo Tomás Fernandes da Silveira, fundador do Colégio Querigma. Nessa oportunidade, ele mostrou-se muito feliz em estar comemorando essa data, pois teve a oportunidade de participar do nascedor do projeto. Ressaltou que em Goiânia precisava de uma escola especial com princípios, com o intuito de proteger as nossas crianças dos princípios venenosos que são ministrados em outras escolas. Cabe a nós para plantarmos no coração dos nossos filhos e semearmos a fé, paz e amor. E é por isso que o Colégio Querigma tem feito de tudo para construir no seu filho um conhecimento grande e um coração reto. O fim de todo ensinamento é conhecer a Deus, amá-lo e honrá-lo acima de tudo. Também foi concedida a palavra à senhora Luciana Spirandelli e Lograna Pérez, representante dos pais e dos alunos do Colégio Querigma. Nesse momento, o senhor deputado Silêncio Silveira, em comemoração ao aniversário dos 25 anos do Colégio Querigma, e dando início à entrega de certificado de reconhecimento pelos relevantes serviços prestados na área de educação, passou a palavra do mestre de cerimônias para proceder à chamada nominal dos homenageados. Dessa noite, são eles: apóstolo São Mar Fernando Silveira, fundador do Colégio Querigma, bispo Sérgio de Souza, André Vinícius de Souza Torres, André Ferreira Nascimento de Paula, Áurea Ferreira do Vale, Carmen Aparecida da Costa Oliveira, Débora Cristina de Mello, Helena Gomes Barbosa da Silva, Gabriele Gonçalves, Leandro Dias, Geisler Sinelis, Fernanda Silveira, Helenita Fernandes da Silva, Irene de Paula Ferreira Pereira, Ivan Lucas Nascimento de Paula, Jonathan Sinelis Fernandes da Silveira, Juliane Marques da Silva, Leonor Alves Fernandes, Linda Dirce Lopes de Almeida, Luz Dalma, Maria de Alves Rocha, Marcos Vinícius Coimbra, Maria Dalva Peixoto e diversos outros. Iniciada a entrega de certificados aos homenageados, foi retornada a palavra aos novos deputados de Mesa Silveira, ao nobre deputado de Mesa Silveira, que concedeu a palavra ao bispo Sérgio de Souza Sintra. Nessa oportunidade, o bispo, em nome dos homenageados, agradeceu a honraria recebida por essa Casa Legislativa, e em especial ao nobre deputado Silvio Silveira, que hoje nos presenteia com essa homenagem. Agradecendo o honroso comparecimento das autoridades da mesa e demais pessoas que vieram abrilhantar a solidariedade, o senhor deputado Silvio Silveira, do exercício da presidência, declarou encerrada a sessão, convocando outra ordinária para amanhã no horário regimental. Compareceu a presente sessão o deputado Silvio Silveira, e para constar, lavou-se esta ata, que lida e aprovada será assinada, e são todas as atas, senhor presidente. Está em votação as atas que acabam de ser lidas, senhores deputados, que aprovarem, queira ficar como estão. Aprovada. Tendo lá o senhor primeiro secretário para proceder à leitura dos projetos constantes do expediente. Processo legislativo 2017-46-46 do governo do Estado de Goiás dispõe sobre a dívida ativa da Agência Goiás de Defesa Agropecuária, com a defesa, sua apuração, extinção e cobrança da outras providências. A publicação posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação.
deputado Bruno Peixoto é o arquivo. Essência é uma deputada Adriana Corsi, é o arquivo. Ofício da Prefeitura de Goiânia ao senhor deputado Daniel Messac. Essência ao nobre deputado Daniel Messac, é o arquivo. Ofício da Prefeitura de Goiânia à interessada deputada Luiz César Goiano. Essência ao nobre deputado Luiz César Goiano, é o arquivo. Deciência ao nobre deputado doutor Antônio, é o arquivo. Só esse expediente. Perfeitamente, encerrado o expediente, o momento é oportuno para uma questão de ordem do deputado Lincoln. Perfeitamente, então o momento é oportuno para apresentação de matérias. Para apresentação de matérias, nobre deputado Lincoln, TJ. Senhor presidente, apresentar alguns requerimentos devidamente formalizados. Eu queria aproveitar a oportunidade, ainda em tempo, senhor presidente, serei breve. Mas para informar os deputados que hoje na Comissão de Finanças, Tributação e Orçamento, eu como relator da Lei Orçamentária Anual referente ao exercício de 2018, informaram os colegas que os prazos foram estendidos. O prazo para recebimento de emendas estava previsto para o prazo final para recebimento de emendas estava previsto para hoje, dia 22, e ele foi prorrogado para quarta-feira da semana que vem, dia 29/11. O prazo para publicação das emendas foi prorrogado para uma semana após essa data, o dia 5/12. Dia 5/12. Prazo para entrega do relatório final foi prorrogado também para uma semana após essa data, para o dia 12/12, sendo que isso dá na terça-feira, né, essa data, e a data da votação do relatório ocorrerá na quarta-feira próxima, no dia 13/12, deputado Henrique Arantes, e eu tenho certeza que, com a participação de todos, faremos excelente trabalho. Senhor presidente, muito obrigado. Eu que te agradeço, deputado. Muito obrigado. Para a apresentação de matérias, nobre deputado Henrique Arantes. Cumprimento à mesa, em nome do presidente José Vitti. E apresento um requerimento endereçado ao nosso governador, pedindo a instalação de uma unidade da GPT no município de Cumiataba. Muitas pessoas de lá me questionaram, alegando que lá era uma cidade pacata e que nos últimos dias, nos últimos meses, está ficando muito violenta. Então, as pessoas queriam uma unidade dos homens de preto por lá. E aí apresento esse requerimento, tentando buscar essa melhoria para o município. Perfeitamente, deputado. Para a apresentação de matérias, ao deputado, a delegada Adriana Corso. Muito obrigada, senhor presidente. Boa tarde a todos os colegas. Eu gostaria de apresentar um requerimento, senhor presidente, e para o qual eu peço apoio do senhor e de todos os nossos colegas deputados, solicitando a nossa secretária de Educação, professora Raquel Figueiredo, que não feche uma escola de tempo integral na minha cidade, cidade de Itaburanga. Eu fui procurada pela comunidade. É a escola que atende a região mais vulnerável, que está numa região de periferia da cidade, atingida pela violência, pela pobreza, e é a única escola em tempo integral que atende essa região. E ela está sendo fechada pela secretaria, e por isso eu faço esse requerimento, pedindo que seja uma reflexão, né, que seja revista essa decisão. Muito obrigada. Perfeitamente. Senhor presidente. Deputado Álvaro Guimarães. Tudo bem? Para apresentar aqui um projeto de lei de autoria do deputado Francisco Oliveira, devidamente formalizado, e devolver à mesa 11 processos que foram votados e aprovados na comissão mista no dia de ontem, pedir Vossa Excelência que consulte o plenário para que possamos votar ainda hoje esse processo. E também devolvi 12 processos da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Da mesma forma, pedir a Vossa Excelência que, no momento oportuno, consulte o plenário para que possamos fazer duas reuniões extraordinárias da Comissão Mista e também da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Muito obrigado. Perfeitamente. Para a apresentação de matérias, nobre deputado Lívio Luciano. Senhor presidente, estou apresentando aqui um requerimento, um projeto de lei devidamente formalizado, senhor presidente, cujo título é o seguinte: determina que todos os hospitais e clínicas que
realizam exames de raio-x no âmbito do Estado de Goiás disponibilizem aos pacientes equipamentos de proteção individual, EPI. Pela ordem do deputado Júlio da Retífica. O presidente quer apresentar um requerimento ao nosso governador Marcos Pereira, solicitando a implantação de unidade do Colégio Militar no município de Alto Horizonte. Perfeitamente. Eu também, para que fique registrado, estou também apresentando uma proposta de emenda constitucional a esta mesa diretora. Senhores deputados, encerrado a apresentação de matérias, eu gostaria de chamar um pouco a atenção dos senhores deputados. Eu fiquei de dar uma resposta à própria comunidade no que tange às medidas que adotaríamos sobre a questão dos registros de frequência desta casa. Ontem eu tive uma reunião com a empresa que faz o gerenciamento dos nossos painéis. E ela me trouxe, já sabendo que tinha aquilo que é, talvez, de mais moderno no que tange à frequência dos deputados. Cheguei à seguinte conclusão, posteriormente, caso vocês discordem, estarei aberto às sugestões. Nesse período de recesso parlamentar que nós teremos, a empresa já virá para casa e trará esses novos equipamentos. Esses equipamentos, eles são feitos os registros de forma biométrica. Alguns deputados me disseram da dificuldade, para alguns têm, inclusive eu também tenho um pouco de dificuldade com a digital. Esse equipamento ele também é registrado pela palma, através das nossas veias. Então, é um equipamento bastante seguro, absolutamente fácil de ser utilizado e que nós, assim, evitaremos qualquer tipo de dúvidas no que tange a presença dos parlamentares. Então, isso será feito já no nosso recesso. No retorno, nós teremos os painéis e os equipamentos novos já nos nossos plenários. Em relação à apuração do que foi feito, a empresa também vai me apresentar um relatório do que tange a horário e tudo, e a casa está aberta para qualquer deputado, qualquer órgão, porque eu tenho visto que estão querendo trazer a Polícia Civil, enfim, o meu compromisso com essa mesa diretora, com a sociedade, com a minha gestão, é absolutamente com a transparência, com a legalidade e com que todos os atos tomados por mim sejam absolutamente pautados na legalidade. E acredito que o deputado Álvaro Guimarães, presidente da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, também assim o vê. Então, nós teremos um relatório onde será apresentado na própria comissão ou para os deputados e aqueles que entenderem que qualquer outro tipo de medida deva ser tomado, a casa e toda a assessoria, toda a equipe técnica da nossa casa está absolutamente à disposição dos órgãos competentes para que façam as suas investigações. Mas, enfim, essas são as medidas que eu estou tomando administrativamente. No que tange a um projeto que também foi divulgado, eu estou, vou colocar à disposição de Vossas Excelências, e aí, se vocês quiserem assinar aqui ou não,
estou colocando apenas uma alteração no regimento interno que permitirá o corte de ponto de parlamentares que não houver justificativa, né, aquelas que existem no regimento interno. E, posteriormente, nós vamos, através de um ato da mesa, estabelecer como será feito esse corte. Mas agora, apenas a mudança desse projeto de resolução é apenas tão somente permitir o corte proporcional no ponto dos deputados faltosos, sem justificativa, claro, proporcionais àquelas faltas que houverem. Então, esse é apenas um projeto que irá para as comissões, estará à disposição dos deputados para que ele possa ser trabalhado, possa ser melhorado e que, em conjunto, essa legislatura tome as medidas que achar pertinente. Então, essas são as minhas considerações e me coloco à disposição de cada deputado para qualquer esclarecimento. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Álvaro Guimarães. Presidente, eu concordo com Vossa Excelência, mas lamento profundamente que nós tenhamos que usar dessas medidas. Eu estou aqui há 6 mandatos. É o primeiro mandato que eu vejo deputados com tanta pouca vontade de querer cumprir as suas obrigações. Isso é constrangedor, viu, deputado Júlio? A gente tem que fazer medidas duras. De mexer no bolso do deputado, sabe, o deputado sabendo que ele, a responsabilidade dele tem que ser cumprida. Porque não é só vir aqui, aí, ó, nós temos 32 deputados presentes lá no quadro. Vamos contar quantos tem aqui. Parece que não tem 15. Eu não sei nem como é que Vossa Excelência vai conduzir isso depois que nós tivermos aprovado esse projeto. Porque o deputado vem aqui, assina o ponto e vai embora. E aí, na hora de votar, vai ter que, não sei nem como é que o senhor, Vossa Excelência, vai ter que usar essa medida, essa prerrogativa que o senhor vai ter em mãos. Porque são votações sempre, 2, 3, 4 votações durante uma reunião. Né? Não sei como é que será que o deputado presente em uma reunião, ele votando, ele já pode ser liberado. E aí tem as comissões também, o deputado acha que se vir aqui, ele pode ir embora, que não precisa dele lá na comissão. Engraçado é que na época de formar comissões, todos os deputados querem lugar lá. Então eu cumprimento Vossa Excelência, mas lamento muito que nós tenhamos esse poder legislativo, que é de responsabilidade de todos os 41 deputados, teremos que fazer isso. Questão de... Eu apoio o seu projeto, acho importante, mas lamento, porque é constrangedor. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, questão de ordem. Só respondendo ao deputado Alvaro Guimarães, eu também me senti, todos sabem da minha posição sempre em qual foi. Relutei muito em tomar essa atitude, até porque eu entendo que, eu sempre disse isso, né? Eu nunca fui medel de deputado, eu não estou aqui com esse papel. Todos nós fomos eleitos aqui, estamos legitimamente exercendo o nosso mandato que foi conferido pelo povo, e o povo é o nosso fiscal, né? Então eu sempre disse que isso me constrangia muito em ter que tomar essa medida, mas eu vejo que hoje, em detrimento de alguns, nós estamos colocando o poder numa situação constrangedora. Então eu vejo que é muito mais uma mudança de postura, uma mudança comportamental, uma mudança cultural que nós devíamos introduzir aqui. Porque essa é a nossa obrigação, nós não precisávamos estar tendo que passar por essa situação. Mas, enfim, isso é um... Acho que aí cada deputado vai poder trabalhar dentro do projeto para que a gente possa minimizar essas dificuldades que nós estamos enfrentando. Pela questão de ordem, deputado Daniel Messac, posteriormente, deputado José Leandro. Senhor presidente, primeiro quero fazer aqui uma observação, que eu acho que essa questão deveria ter sido tratada em uma reunião lá na
passaram na presidência. E segundo, eu devo satisfação àqueles que me colocaram aqui nessa casa. E a assistência que eu dou a eles, o trabalho do parlamentar, não está limitado a pronunciamentos e discussões aqui, não. Isso apenas faz parte. E eu não sou um dos deputados que tem uma presença, que participo, que discuto projetos, mas eu entendo que nós não podemos ficar limitando a atuação do deputado. Deputado que não participa de sessão aqui, não é porque ele está em casa, deitado, assistindo sessão à tarde. Deputado está todos eles, até porque o seu mandato ele é avaliado de 4 em 4 anos. Então, a avaliação, ela vai ser feita não é por frequência no plenário, não. Ela vai ser feita por resultados do deputado da sua base, na assistência, a presença dele junto ao seu eleitorado. E todos nós sabemos da responsabilidade que temos aqui dentro do plenário, senhor presidente. Concordo em absoluto com Vossa Excelência. Deputado Senado. Senhor presidente, eu não vejo nenhum constrangimento nas medidas adotadas pela presidência e pela mesa diretora. Não vejo porque nós temos 3 dias na semana, terça, quarta, quinta-feira, das 15 horas até as 18 horas, em dia que não tem matéria até as 17 horas. Se o parlamentar não puder comparecer nesta casa, nesse horário, senhor presidente, ele tem segunda-feira, ele tem todo dia pela manhã, ele tem sexta-feira. Olha, eu acho que essa casa já demorou até a tomar essas medidas, porque é vergonhoso o deputado, o presidente, ficar caçando a laço parlamentar para votar matérias. Se o deputado tem alguma coisa contra o governo e ele não queira votar, olha, ele abstém da votação, ele vota contra, mas terça-feira, quarta-feira e quinta-feira, 3 dias da semana, todo trabalhador, ele trabalha das 8 horas até as 18 horas. E ele se matar o serviço, tanto no serviço público como iniciativa privada, ele tem um ponto cortado, ele tem uma parcela do salário cortado, a não ser que ele esteja de licença médica ou a ausência seja um motivo muito maior. Então, a mesa diretora tem o apoio da liderança do PMDB para aprovar todas as medidas e se realmente o parlamentar não comparecer, porque tem um grupo de parlamentares sempre presente nessa casa. Vou dar um exemplo, senhor presidente. Não, que eu sou melhor em mim. Mais um minuto. Senhor presidente, eu fiz uma cirurgia da garganta, poderia. O meu médico me deu 10 dias para que eu não viesse esse parlamento. Eu não matei nem um dia de sessão. Disse para ele, muito obrigado pela licença médica para não comparecer, mas eu estou aqui presente no primeiro dia do meu mandato. Eu acho justas as medidas, tenho o meu apoio e esta casa não pode proteger deputados caseteiros. Portanto, senhor presidente, já deveria ter adotado muito tempo e com o apoio da liderança do PMDB. Deputado que não vem trabalhar no horário da sessão é porque realmente ele não tem compromisso aqui com o parlamento. Ele tem a parte da manhã toda, segunda-feira, sexta-feira, e não há desculpa para não comparecer aqui 3 vezes por semana, 3 horas. Muito obrigado. Perfeitamente. Deputado Daniel Messac, só um adendo. No que tange as justificativas pela atuação parlamentar e que o regimento entende como não ser faltosa, continua prevalecendo tudo aquilo que está no regimento. Apenas a falta sem justificativa e sem nenhum ou licença médica é que vai valer como a falta, mas tudo aquilo que prevê o regimento continua valendo normalmente.
posteriormente, deputado Manuel de Oliveira. Senhor presidente, a beleza da democracia é você ter opiniões divergentes. Eu entendo, senhor presidente, que esta casa aqui é aqui que fazemos as leis, é aqui que todos defendemos as leis, e a função do deputado é dar apoio político aos seus pais. Maravilha! Mas é o Estado, senhor presidente, ele só dá apoio aqui, votando projetos. Então não tem sentido, senhor presidente, um deputado que entende que a casa dele é dar apoio político às suas bases. Eu acho que tem que dar sim. Mas e aí, quem vai ficar aqui fazendo leis? Pode dar. Eu sou totalmente contra e acho que um deputado tem que estar aqui sim. Ele tem que estar aqui dando resposta para o Estado de Goiás, para o governo do Estado, independente se há ou B. Então eu sou contra e acho que Vossa Excelência foi muito feliz em as posicionamentos. Por quê? Nós não podemos entrar aqui, já numa próxima campanha, e fazer do mandato de deputado uma profissão. Nós não podemos fazer isso, não. Mandato de deputado não é profissão, não. É contribuição para o Estado. Então, essa é a minha visão. Sou contra. Se não quer ser deputado aqui nesta casa, todos querem vir para cá. Aí tem que fazer uma outra função, senhor presidente. Porque eu entendo que o deputado aqui que é lugar. Adianta falar na minha base que eu sou deputado e eu não tenho para onde voltar. Aqui que é a Assembleia Legislativa. Não, senhor presidente, quero dizer que concordo com Vossa Excelência. O senhor foi muito feliz e já estava passando a hora. E outra coisa, senhor presidente, nós temos que dar resposta também em relação ao painel. Nós temos que saber quem foi esse deputado ou quem foi que fez aquele ato. Então, senhor presidente, o senhor tem esse deputado, que eu estou deputado, eu não sou deputado e não é minha profissão, não. Então, senhor presidente, se eu não voltar, é porque eu não tenho dignidade na minha profissão. Feliz, eu fiz a minha parte enquanto deputado. Eu não estou aqui para permanecer como deputado, que eu acho que você pode contribuir muito. Mas. Deputado Leonel de Oliveira. Senhor presidente, o senhor está fazendo nada mais do que a normalidade. E na base do vem cá, pelo amor de Deus, vem para a sessão, ajuda nós, vou votar os projetos. Isso não funcionou. Nós estamos fazendo esse rapaz aqui que está escrevendo mais branco ainda, o Álvaro, de tentar arrumar quórum na CCJ. Imagina 21 deputados aqui. Mas, pelo amor de Deus, se não puder trabalhar durante três dias na semana. Aí outra coisa, tem N maneiras. Você está no interior, está no estado de Amazonas, está em catalão, está resolvendo o problema em catalão, justifica que está em catalão. O alvo está entubiado, justifica que está entubiado e pronto, acabou. Se está doente, pega um atestado médico, pronto, acabou. Agora, não tem como. Por exemplo, nós vimos aqui 10, 15, 20 sistematicamente, os outros não vêm, mas lá na imprensa, os deputados não vão na semana. Os deputados. E o que, que eu tenho com isso? Eu vim. Agora eu vou pagar por um crime que eu não cometi? Então, tem que identificar. Fulano não vem. Faltou. Pronto, acabou. Eu não vou pagar porque ele não vem, não. Publicamente, não. Ou eu vou trabalhar, ou não isso aqui. Está agora, de ordem. Questão de ordem, deputado Marlos Pereira, posteriormente Gustavo, posteriormente Henrique, posteriormente, não? Henrique César. Senhor presidente, eu só tenho meu apoio. Acho que a gente tem que cumprir isso mesmo. Eu queria só dar mais uma sugestão. Eu acho que a gente passasse, se é claro, se for a vontade de todo mundo, a gente passasse as sessões para de manhã, principalmente quem mora no interior, na quinta-feira, depois do meio-dia, acabou que já podia ir embora. Né? E na terça e quarta também, depois do almoço você pode ir para o interior, à noite você pode ir para outro, entendeu? Então eu queria deixar essa sugestão. Eu acho que se passasse as sessões para amanhã, aumentaria aí o espaço para a gente fazer e as marchas. Perfeitamente, deputado Gustavo Sena. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados. Quero apenas aqui, senhor presidente, fazer coro ao projeto de Vossa Excelência e tentar fazer um papel de mais moderado, que acredito que sou. Escutei algumas opiniões de colegas, concordo. Quase todos. E tenho certeza que o trabalho do parlamentar se resume muito mais realmente do que essa casa. Mas acho que o projeto de Vossa Excelência é extremamente válido, tem o nosso apoio,
Porque o senhor nada mais faz do que regulamentar o que já deveria ser feito. Foi o caso, inclusive, aconteceu comigo. Eu não poderia estar presente na sessão, sabia disso previamente, na semana passada, estarei representando o governador em 3 eventos, e justifiquei antes da sessão a minha ausência, porque não estaria presente. Infelizmente, tivemos um problema, meu nome aparecer, uma sessão que eu já havia justificado e não estaria. Não acredito particularmente em má fé de ninguém, não sei se é de papel, é de digitação, enfim, mas eu acho que a gente tendo essa segurança de quando se tem algum problema, que você tenha justificativa, caso não a tenha, que às vezes acontece também, aí eu acho que o projeto vai ser extremamente oportuno e regulamentar o que talvez o bom senso já faria jus a todos nós. Se você sabe que não vai estar poder presente, que é um evento oficial, que tem uma justificativa oficial para isso, que justifique, que notifique a casa, até para não termos nenhum tipo de problema, como eu mesmo assim passei. Então, parabenizo a Vossa Excelência, tem também o nosso apoio, assim como, repito, concordo com a opinião de todos os parlamentares, o trabalho não se resume apenas aqui, mas apenas a forma de se regulamentar, de como se fazer essa atuação parlamentar, eu acho que é extremamente oportuno. Então, parabéns a Vossa Excelência. Obrigado, deputado. Deputado Henrique Celso. Senhor presidente, eu acho que a postura do senhor é uma postura correta. Eu vejo na pessoa do senhor um homem sério, coerente. Eu acho que essa casa tinha que dar essa resposta para a sociedade diante de algumas notícias que vem vinculando os jornais. Concordo com Vossa Excelência. Eu acredito muito na seriedade dos deputados dessa casa. Gustavo Serra, deputado amigo, justificou a ausência dele, aconteceu aquele episódio, acredito, por uma falha técnica mesmo, porque vendo a postura de cada parlamentar, acho que ninguém faria isso, normalmente. Então, estou de acordo com Vossa Excelência, parabenizo o senhor, estou contigo. Acho que o senhor tomou a posição certa e coerente. Eu gostaria de registrar aqui também, senhor presidente, registrar assim, a presença aqui do meu pai, lá da cidade de Catalão, o seu Aparecido, minha mãe Maura, vieram visitar os netos e passaram por aqui para me dar um abraço. Meu amigo Valdo, lá da cidade de Catalão. Tá? Bem-vindo. Obrigado, presidente. Agradeço que se registre a presença dos pais, também dos amigos, deputado Henrique César. Deputado Henrique, com certeza, na próxima legislatura, ele já irá iniciar conosco a nova legislatura. Parabéns pelo filho. Está de ordem, deputado Gustavo Serra. Apenas só também para cumprimentar aqui os pais, o amigo Henrique César, os nossos conterrâneos, deixar ele um grande abraço e agradecê-los por nos fornecer um homem de envergadura, o deputado Henrique, para estar aqui nos auxiliando, umbrando a bancada governista junto ao Estado de Goiás e como mais um representante da minha região, representante legítimo, que nós temos trabalho em conjunto e tenho certeza que teremos grandes resultados. Então, parabéns a vocês por nos emprestar esse grande amigo e fique registrado aqui os nossos cumprimentos e a presença deles. Perfeitamente. Deputado Henrique. Perfeitamente. Senhores deputados, então, após essas discussões, na verdade, quero só colocar a vocês que a minha pessoa, enquanto presidente, sempre vai realizar aquilo que vocês quiserem. Eu sou apenas aqui um elo de ligação daquilo que é o anseio, às vezes, da sociedade para com todos vocês. Agora, a questão da regulamentação, isso vai ser feito em conjunto entre nós deputados, tá? Isso, a opinião de vocês é que realmente vai prevalecer. Primeiro, para parabenizar, eu penso que desta forma nós vamos, pelo menos, tentar melhorar o desempenho de cada deputado aqui. Em segundo lugar, para divulgar para sexta-feira a audiência pública que nós vamos fazer com a entrega da Comenda Maria da Penha para aqueles que se destacam na luta contra a violência em relação à mulher. É o dia 25 de novembro, é o Dia Internacional da Não Violência contra a Mulher. Então, no dia 24, que é na sexta-feira, nós realizaremos essa audiência pública, essa solenidade aqui no Auditório Solon Amaral. Todos os deputados estão convidados, especialmente as deputadas, como a deputada Adriana Corsi, que tem lutado junto conosco nessa batalha. Obrigada. Perfeitamente, deputada.
Senhores deputados, o momento é oportuno para o pequeno expediente. Para o pequeno expediente, deputado Lissauer Vieira. TV Assembleia, informação com credibilidade. Deputado Lissauer Vieira, abrindo o pequeno expediente. Vamos ouvi-lo. Boa tarde, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, público que nos assiste através da TV Assembleia, todos que estão nas galerias acompanhando a nossa sessão. Senhor presidente, o motivo que me traz hoje aqui a esta tribuna é para comunicar a toda a população do estado de Goiás e contar um pouco da história do desenvolvimento econômico do estado e também da região sudoeste. Ontem nós estivemos juntos com o governador Marconi Perillo na NTT, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, reunido com o presidente da NTT, Dr. Jorge Bastos, também juntamente com lideranças classistas, entidades representativas da nossa cidade e de toda a região sudoeste, onde está sendo discutida e está sendo realizada uma obra muito importante. Todos nós sabemos que ferrovias vêm beneficiar e trazer desenvolvimento econômico. Ferrovias diminuem custo de produção, diminuem custo dos alimentos, porque também traz um custo menor para a produção e também para o transporte, além de agregar valores, além também de trazer o desenvolvimento econômico. E a Ferrovia Norte-Sul, que há muitos anos vem sendo construída no Brasil, através da Valec, que é uma empresa do governo federal, agora resolveu, nos últimos meses, fazer uma licitação e terceirizar não só a obra, como também a gestão da Ferrovia Norte-Sul. E nós fizemos um pleito, deputado Júlio da Retífica, junto ao governador Marconi Perillo. Há uns 15 dias atrás, eu trouxe até o Palácio algumas pessoas de entidades representativas da nossa cidade, onde solicitaram ao governador Marconi Perillo e mostraram a importância de nós termos uma plataforma multimodal privada na cidade de Rio Verde, onde lá atrás o então prefeito Dr. Juraci Martins adquiriu uma área de 42 alqueires no município para poder ceder, fazer uma parceria público-privada e trazer a plataforma multimodal, atraindo mais empresas para a nossa cidade, trazendo um desenvolvimento econômico ainda maior naquela região sudoeste, que é uma região muito importante. Nós temos várias empresas do agronegócio, da agroindústria instaladas naquela região. E a Valec, alguns anos atrás, tinha decidido e continuou essa decisão em ter uma das plataformas do município de Santa Helena. Eu quero comunicar aqui que a cidade de Santa Helena não será prejudicada a hora alguma e não é essa a nossa intenção. A intenção da classe política da nossa cidade. Está aqui o deputado Carlos Cabral, que também é de Rio Verde, e sabe do que nós estamos falando, e esteve também lutando com isso através, junto lá na NTT e outras oportunidades, ontem ele não pôde estar. A nossa intenção é poder trazer o desenvolvimento econômico para Goiás e para a região sudoeste. E ontem nos comunicaram que a Valec continuará gerindo as plataformas multimodais. Mas como nós temos uma região muito importante em desenvolvimento econômico, o valor agregado de produtos do agronegócio, da agroindústria, na nossa região é muito forte. O estudo, através das audiências públicas, mostrou que lá caberia duas plataformas. Uma pública, que vai ser em Santa Helena, gerida pela Valec, e outra privada, que vai ser em Rio Verde, que vai ser gerida pela empresa que ganhar a licitação em fevereiro ou março deste ano. Portanto, no final deste ano ainda, nós teremos o edital de licitação publicado, onde constará nesse edital que a empresa que ganhar a licitação terá que obrigatoriamente ou necessariamente gerir e fazer construir uma plataforma multimodal na cidade de Rio Verde, na área da prefeitura, que é uma área de 42 alqueires. Para nós é um momento muito importante, senhoras e senhores deputados, porque eu tenho certeza que isso vai ser mais um no desenvolvimento econômico da nossa região sudoeste, uma região produtora que tem gerado números positivos para todo o estado de Goiás e para o Brasil, e agora com mais esta conquista de mais uma plataforma multimodal, unindo com a de Santa Helena, que vai ser gerida pelo poder público através da Valec,
eu tenho plena certeza que aquela região tão importante no estado de Goiás continuará e dará mais um salto de desenvolvimento econômico, beneficiando assim não só a nossa região, não só a classe produtora como os empresários, mas também todo o nosso estado de Goiás. Para o pequeno expediente, deputado Henrique Arantes. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, deputados. Agradeço ao deputado Santana por ceder a inversão de inscrição. Eu queria falar sobre o que foi debatido aqui com questão de ordem por todos há pouco, a respeito de um projeto de resolução para mudar o regimento interno dessa casa. Mas eu acho que é em vão, totalmente em vão. O motivo real pelo qual os parlamentares não vivem o parlamento, não exercem de fato o poder de parlamento, é porque nesse parlamento não emana o poder. Ao longo dos anos, ao longo das duas décadas que se passaram, esse parlamento ficou aprovando leis delegadas, tirando todo o poder que tinha aqui e encaminhando para demais órgãos. E aí o deputado não tem motivação para poder legislar e para poder trabalhar em prol do seu Estado. É muito comum a falta de respeito que esse parlamento tem na sociedade. Chegou a tão ponto que qualquer evento que você vá representando o legislativo, um evento que você vá, por exemplo, do judiciário, é muito comum eles sequer citarem que tem um representante do poder legislativo estadual, que é um dos três poderes, tão importante quanto o judiciário e tão importante quanto o legislativo. Mas por conta deste parlamento se agachar toda vez, todo mês, todo ano, acaba perdendo respeito, perdendo poder, e os parlamentares que estão não se sentem motivados a exercer o poder de parlamento. Essa é a grande real verdade. Se esse parlamento fosse altivo, se esse parlamento fosse forte, fosse eminente, aqui você viria todos os dias esse plenário lotado com os parlamentares discutindo matérias, trabalhando, legislando e focando cada um na sua área de atuação. Infelizmente, senhor presidente, não é uma crítica à Vossa Excelência, porque não foi feito por ti o regimento, mas o regimento de hoje, ele só cria dois deputados, só existem dois deputados nesse parlamento, que é o presidente da Assembleia e o líder do governo. Os demais deputados são como se fossem gerentes de uma secretaria de Estado que só serve para bater o carimbo em cima do papel, aonde o presidente e o líder do governo são superintendentes e o secretário é o governador. Então, da forma como é hoje, com certeza, você pode cortar ponto, você pode fazer o que for, que esse parlamento vai continuar vazio. O que é necessário fazer é dar vida a esse parlamento. É dar altivez para ele, é levantar a cabeça, é exercer o poder. Por isso que nós precisamos mudar o regimento interno como um todo, melhorar as discussões, dar mais força para que aqui tenha de fato vida. Eu só queria fazer essas colocações e dizer que, mesmo com isso aprovado, senhor presidente, não vai alterar em nada, porque os parlamentares não têm motivação a aqui virem. Deputado Santana Gomes, do PSL. Vamos ouvir. Senhor presidente, primeiro quero cumprimentar o deputado Henrique Arantes. Eu falo para as pessoas o seguinte: o Poder Legislativo Municipal, senhor presidente, infelizmente, que a título de poder, ele é muito mais forte do que o Poder Legislativo Estadual. Por quê? Lá, o vereador pode pedir vista em plenário. Ele pode pedir. E aí, a escuração em plenário. Um vereador dá, olha só, todos aqui poucos, acho que não sou eu que for o vereador, mas o Poder Legislativo tem que responder. E aqui, senhor presidente, se você é o que o deputado Henrique falou, o auxiliar de um superintendente, infelizmente, não tem como você ser deputado. Deputado Henrique, Vossa Excelência, deputado Henrique Arantes, Vossa Excelência, há poucos minutos, me falou de um projeto do governo. Eu faço parte do projeto do governo. Eu vou votar com o governo. Mas eu fiquei imaginando como Vossa Excelência falou. Quem sabe desse projeto? Ninguém. Ninguém pode pedir vista no projeto. Ninguém pode pedir vista. Vai pedir. Olha, pedir vista com 12 horas. O líder avoca aí. Aqui o líder pode avocar em qualquer minuto. Não.
pode fazer com que o Brasil você tenha conhecimento. Presidente, a partir de hoje, com essa orientação de vocês, eu já vou começar a pedir visita em plenário. Que é bom que eu articulo para você ter a maioria. Eu entendo, senhor presidente, que o poder realmente seria emanado a todos se o deputado pudesse pedir visita em plenário, a articulação dele. Nas comissões, o líder logo avoca o projeto, acabou. Ele avoca o projeto. Olha, eu nunca vi isso aqui na Assembleia, que o relator de um projeto, deputado Judente, o relator de um projeto, quando o líder avoca o projeto e põe o voto separado, passou por cima do relatório, do projeto do relator. Então, essas coisas fazem com que o deputado realmente não tenha esse poder emanado. Mas eu vejo também, senhor presidente, que aqui eu me sinto orgulhoso de ser deputado. Tive a honra de ter dois presidentes que me deram orgulho. Deputado Ed Souza, que realmente trouxe para esse poder legislativo. Dignidade, postura e, acima de tudo, valorizou o cidadão e o deputado. E Vossa Excelência, não preciso falar. Estou honrado dos líderes que tenho como presidente. Mas, infelizmente, nós temos que fazer alguma coisa em relação ao regimento interno. Nós temos que fazer para nos valorizar mais. Você chegar em qualquer departamento ou secretaria e, às vezes, a pessoa nem conhece o deputado e acha que está bem na fita. Só aqui, deputado Lívio Luciano, o senhor foi vereador. Só aqui, eu nunca vi um governador caçar um deputado. Eu nunca vi um prefeito caçar um vereador. Eu nunca vi um presidente da República caçar um deputado federal. Mas já vi vereador caçar prefeito, deputado caçar governador e deputado caçar presidente da República. Conclusão, o poder é aqui. Aqui é o poder. Nós não somos auxiliares do poder. É um poder constituído. A Assembleia Legislativa é um poder constituído. Dentro dos três poderes, executivo, legislativo e judiciário, aqui é o poder. É aqui que fazem leis. É aqui que o poder é constituído. Mas, infelizmente, deputado, nós não sabemos exercer essa função do poder. Nós nos agachamos em relação à secretária, à chefe de gabinete, secretário, chefe de gabinete. É um absurdo, porque eu entendo que nós somos o poder. O avalista do governo é os deputados. O avalista do governo não é o avalista do cidadão. E o representante do povo é o deputado. Não é o chefe de gabinete, não. Ele é funcionário executivo. Então, eu sou favorável à postura do presidente. Quero parabenizá-lo e dizer que quero se eleger, foi eleito deputado, é para estar nesta casa. Para fazer política, qualquer um pode fazer política, em qualquer lugar. Mas aqui, na Casa de Leis, que é o poder legislativo, podemos exercer a função parlamentar. É só aqui que podemos exercer a função parlamentar. E aqui, deputado Manuel Oliveira, que o povo nos quer. Porque ele sabe que na hora de fazer política, nós sabemos fazer política. Mas ele quer ser o representante aqui. Para defender os grandes projetos. Para defender a sociedade. Eu quero parabenizar mais uma vez, presidente, pela postura. E sou favorável. Mas, acima de tudo, também temos que dar resposta ao que aconteceu naquela comissão. Muito obrigado, senhor presidente. Prazer. Meu nome é deputado Manuel de Oliveira. Eu, com sinceridade, isso foi falado aqui, tem muita verdade. O senhor não tem nenhuma culpa, né? O senhor está chegando agora. Se o senhor tiver mais um mandato, eu sei que o senhor tem condições de resolver muita coisa aqui no senhor. Eu vim aqui em 86, eu e Álvaro, as coisas não mudam. É a mesma coisa. As decisões não são tomadas. Pelo que eu sei, quem decide o orçamento do Judiciário, do Ministério Público, do Executivo, da mídia, que pega no nosso pé de cedo e tarde de noite, somos nós. Olha, eu não tenho nada, acho que está certo, sei lá, mas hoje você entrar no Tribunal de Contas do Estado de Goiás, você tem que olhar se o sapato está arranhando o piso. E tão moderno que é. Está errado? Não, errado somos nós, presidente. Que ainda não temos a nossa sede, presidente. Errado somos nós, presidente. Que não reivindicamos enquanto nós estamos arrumando dinheiro para construir o Tribunal de Contas do Estado. Nosso esqueleto estava lá sem construir. Pode olhar, presidente. Dos três poderes, o que tem menos poder, infelizmente, é o nosso.
Isso é um absurdo. Não tem que se ter uma reação nessa casa. Por que que a imprensa bate aqui? Aqui não tem verba. Aqui não faz propaganda. Por que que não bate no judiciário? Porque o judiciário pode julgar, pode condenar. Por que que não bate no Ministério Público? Porque o Ministério Público pode acusar. Aí não, sobra o quê? Sobra o deputado. O deputado aqui não pode nem falar. O cidadão está com o cabelo espeteado, que é motivo de crítica. Tem que criar uma situação, tem que respeitar essa casa. Ninguém, enquanto nós fomos para a rua, metendo a cara no sol, pedindo voto, muitos desses cidadãos estavam no seu ar-condicionado, no seu secretário, em todos os seus poderes. E nós na rua pedindo voto para votar os projetos dessa casa. Reputado realmente. Secretário, para proceder à leitura dos projetos apresentados na presente sessão. Projeto de resolução número 18, de 22 de dezembro de 22 de novembro de 2017, altera a resolução número 12, de 8 de 3 de julho de 2017, que institui o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. Está em votação preliminar. Senhores deputados que entenderam ser o mesmo objeto de deliberação, queira ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação, posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Proposta de emenda constitucional número 5 de 22 de novembro de 2017 altera o artigo 87 da Constituição Estadual. Autoria, deputado Cevich. Está em votação preliminar. Senhores deputados que entenderam ser o mesmo objeto de deliberação, queira ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação, posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de Lei nº 546, 22 de novembro de 2017, declara de utilidade pública entidade específica. Autoria, deputado Francisco Jorginho. Está em votação preliminar. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, queira ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação, posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de Lei 547. De novembro de 2017, determina que todos os hospitais e clínicas que realizam exame raio-x no âmbito do Estado de Goiás disponibilizem aos pacientes equipamento de proteção individual e meios da autoria deputada São Paulo e Luciano. Está em votação preliminar. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, queiram ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação, posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Somente esses projetos, presidente. Pela ordem. Senhor deputado Henrique Arantes. Senhor presidente, queria pedir para Vossa Excelência colocar a apreciação do plenário, se possível, vou inverter a pauta em regime de urgência e preferência no projeto 4023-2017 do governo, que autoriza a transferência de recursos financeiros a entidades que especificam, que são elas o Banco de Olhos, a Associação Beneficente Alta de Souza e a APAI de Anápolis. Perfeitamente, eu... Deputado, segundo processo, ok? Senhores deputados, há uma solicitação do presidente da Comissão de Constituição, Justiça e Redação que os processos que foram devolvidos pelo mesmo possam ser inseridos na pauta da ordem do dia. Senhores deputados, que acatarem, queira ficar como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Deputado Álvaro Guimarães, a idade vai chegando, o senhor me pediu para convocar também as comissões? Perfeitamente. Então eu pergunto a Vossas Excelências que após a realização da ordem do dia, nós possamos convocar as comissões mistas e também de Constituição, Justiça e Redação. Os senhores deputados que aprovarem, queiram ficar como estão. Aprovado. Então, passaremos agora a pauta para a ordem do dia, deputado Zenel. Por isso, eu convoco, ou melhor, convido o primeiro secretário para nos brindar com a sua leitura. Processo em fase, segunda edição, votação número 43/36/2017, de autoria do deputado Francisco Vieira, concede de cidadania que especifica. Está em votação. Desculpa, está em discussão. E
Encerrada. E votação encerrada. Senhores deputados que aprovarem, queiram ficar como estão. Aprovado em segunda discussão e votação. A Secretaria para a Extração de Autógrafos. Processo número 4023/2017. Para a segunda discussão e votação, da Governadoria autoriza a transferência de recursos financeiros das entidades que se especificam. Está em discussão. Para discutir o projeto, deputado Carlos Cabral. Deputado Carlos Cabral, do PDT. Discutindo a matéria na ordem do dia. Vamos ouvi-lo. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. Senhor presidente, eu vou manifestar aqui favorável essa transferência aqui para essas entidades. Acho que é justo aqui o Banco de Óleos, a Associação Alta de Souza e a APAI de Anápolis. Eu manifesto aqui minha posição favorável. Mas o maior objetivo de subir essa tribuna aqui hoje, senhor presidente, é para... Eu quero chamar a atenção do governador Marconi, eu quero chamar a atenção aqui do nosso líder do governo, aqui o líder do governo está aqui do meu lado. Queria chamar a sua atenção também, deputado Francisco Oliveira. E estou falando especialmente aqui hoje para que essa mensagem possa chegar aos ouvidos do governador Marconi, do vice-governador José Elton, pela importância desse assunto. Existe, senhores deputados, um programa aqui no estado de Goiás, realizado pelo IPASMO, é o Programa de Atendimento Móvel à Saúde da Mulher. Esse programa, ele realiza ultrassonografias, os exames da mama e realiza também o Papa Nicolau, que é o preventivo do câncer do colo de útero. Durante a sua existência, esse programa já atendeu, senhores deputados, aqui em Goiás, entre 2015 e 2017, mais de 32.410 mulheres, 10.728 atendimentos parceiros do SUS em prefeituras, mais de 72 cidades do estado de Goiás. E ele está sendo suspenso. Um programa dessa envergadura, deputado Pastor Jefferson, um programa que está fazendo atualmente 2.177 casos de mulheres com câncer que são acompanhados pelo IPASMO. 798 estão ativos em acompanhamento e mais de 1.379 foram solucionados com respostas positivas. Só para se ter ideia, nos últimos 3 anos, 2015 a 2017, foram mais de 2, 5, 7, mais de 10 mil consultas, mais de 8 mil mamografias, mais de 10 mil ultrassonografias e mais de 5 mil exames de Papa Nicolau. Esses exames, deputado Henrique, esses exames, eles são preventivos. O senhor, como todos nós, sabemos que o exame preventivo, o câncer descoberto em fase inicial, ele é praticamente curável, o índice, deputado Simeiso, de satisfatoriedade, ele é altíssimo. Aqui temos o doutor Hélio, que é médico e sabe disso. O custo da operação dessa carreta da saúde da mulher, ele é muito baixo em comparação ao custo do tratamento de uma pessoa com câncer em estágio avançado. Hoje o Estado gastaria muito mais para tratar uma mulher em câncer de estado avançado, do que cuidar dela no início, identificar a doença, tratar para obter um resultado. Esse benefício está sendo descontinuado por uma decisão interna do IPASMO. Governador Marconi, governador vice-governador Zé Elton, o impacto disso vai ser exatamente naqueles municípios pequenos, nas pequenas cidades do estado de Goiás, que não têm esses exames à disposição do usuário do IPASMO e do usuário do SUS. Talvez muita gente vai falar, olha, tá, o custo é grande, o IPASMO está gastando muito dinheiro com essa carreta. Mas olha, nós estamos falando de prevenção de vidas. Cuidar de vidas antes que elas cheguem no estágio que não possam ser recuperadas. Para mim, qualquer investimento na vida, ele vale o que ele vale. Vale, não vale mais do que a vida. A vida vale superior a qualquer tipo de investimento, deputado Henrique. E quando a gente está falando de um investimento que nós estamos fazendo na prevenção, tratando mulheres que terão a chance de sobrevida ou de um tratamento mais digno, em alguns casos, para ter mais sobrevida, de manutenção da vida, eu acho que o governador, se ainda não estava sabendo dessa decisão, o nosso vice-governador Sérgio deveria urgentemente procurar um diálogo com a direção do IPASMO para evitar que aconteça o fim desse programa. O programa é um programa de uma sensibilidade extrema. Hoje ele está acontecendo lá na cidade de Santo Antônio da Barra. A semana que vem está acontecendo na cidade de Caçu
e talvez serão as últimas edições desse importante programa. Eu estive pessoalmente hoje em Santo Antônio, acompanhei hoje, ontem, os atendimentos. Ontem nós estivemos na cidade de Caçu, com a Secretaria de Saúde organizando o local para a semana que vem, e considero que é um programa essencial para o nosso estado. É um programa que a população goiana, qualquer mulher que tenha sido atendida hoje por essa clínica de saúde da mulher, ela vai dizer que ele não pode ser descontinuado porque ele é de uma humanidade sem fim. Veja só alguns exemplos, deputado Santana. Não sei se o senhor já teve a oportunidade de acompanhar, mas depois de feito o exame, quando se identifica um caso de câncer, o IPASGO volta 20 dias depois com o médico na cidade, conversa diretamente com a mulher que tem identificado o programa e depois ajuda e acompanha ela a buscar o tratamento essencial para ela recuperar aqui dentro do estado. Então, o trabalho, quando eu falei que atualmente nós temos 798 mulheres sendo acompanhadas, é um trabalho essencial para a vida da mulher. Eu queria que todos os senhores, senhoras, deputados e deputadas se sensibilizassem com essa causa, nos ajudassem a levar essa mensagem lá para dentro do palácio, para que o governador intervenha. Eu peço humildemente, senhor governador, que o senhor intervenha junto ao IPASGO para não deixar. Deputado Francisco Oliveira, o senhor lidera aqui a bancada governista, o senhor faz a relação com o governo. Leve, por favor, essa mensagem ao governo do estado pela não descontinuidade desse programa. O programa precisa continuar, o custo dele não justifica a parar essa atividade importante. Então, eu venho aqui hoje, primeiro, para parabenizar o IPASGO quando tomou a decisão de instalar esse projeto. Segundo, para parabenizar os servidores do IPASGO. E terceiro, para implorar o senhor que advogue em favor da continuidade de uma parte ao deputado do líder do governo. Nobre deputado Carlos Cabral, fico feliz de Vossa Excelência abordar esse tema, principalmente pela importância e relevância dele. Nós sabemos que esse programa tem andado nas cidades, levando esse atendimento que em muitas das cidades não tem. Ele é de extrema importância. Pode ter a certeza que nós levaremos esse pleito de Vossa Excelência ao governador. Se Vossa Excelência tiver algum documento, algum requerimento, nos passe para que nós possamos pegar o governador um encaminhamento ao IPASGO para que possa mantê-lo. Nós sabemos do trabalho importante que é realizado ali pelo IPASGO, através do seu ex-presidente Francisco Taveira, que fez sua grande e brilhante gestão. Está lá hoje o presidente Romeu, que também tem o mesmo sentimento. Eu tenho certeza que a sensibilidade ela vai existir. E um programa tão social e tão importante quanto esse não pode, de forma alguma, deixar de existir. Eu agradeço a consideração de Vossa Excelência, deputado. E quero testemunhar aqui hoje de manhã, quando eu passei em Santo Antônio da Barra, que eu vi as mulheres que atendem lá pelo IPASGO trabalhando, que receberam a notícia que o programa iria parar, elas estavam chorando. Elas estavam socializando informação pelo WhatsApp com as outras, chorando pela não continuidade, pelo amor e a dedicação que elas têm com esse programa. Além de pedir aqui o governador, o vice, o senhor, eu quero também implorar aqui, eu imploro ao doutor Romeu, ao Múcio, que é da minha cidade, que também está lá na direção do IPASGO, ao doutor Rogério, que também é diretor do IPASGO, eu imploro a esses três diretores que façam um esforço para manter o programa. Que façam também, nós estamos chegando no ano eleitoral, os senhores pensem que essa decisão ela pode impactar diretamente nos próprios planos que o governo tem para o ano que vem. Então, eu imploro que os senhores revejam essa decisão e reconsiderem pela importância do programa, pela quantidade de vidas que já foram salvas, vidas que são seguradas do IPASGO e vidas que são do SUS também. Eu imploro pela quantidade de mulheres que são tratadas e recuperadas desse que é o câncer que mais mata mulheres no Brasil, que é o câncer de mama. Eu imploro que os senhores ouçam a voz das seguradas do IPASGO que moram em cidades pequenas do interior que não têm acesso a esses exames e mantenham esse programa. Muito obrigado pela consideração, deputado Francisco Oliveira. E eu imploro também que o governo do estado seja sensível e não deixe que esse programa acabe. Muito obrigado, senhores deputados. Muito obrigado, senhor presidente. Questão de ordem. Questão de ordem, deputado Wagner Siqueira. Presidente, só falar para o deputado Carlos Cabral, que eu estava acostumado a vê-lo mais de perto aqui da bancada da oposição. Espero que a distância que tenha levado o senhor para a situação não distancie nossa amizade também, viu, deputado Carlos Cabral? Deputado Zé Vitti. Antes que eu tinha matéria. Deputado, eu gostaria de falar
para o senhor e para o deputado Álvaro Guimarães, deputado Álvaro também aqui presente. Doutor Álvaro, ontem eu estava nas comissões, presidente, e eu sou testemunha em conteste da lisura e de todo o processo lá por lá conduzido. Eu só queria pedir aqui para o senhor uma mudança na forma que depois, ontem, nós fomos da oposição em várias matérias, nós votamos contrário, nós não tínhamos votos suficientes para ganhar a matéria, o governo ganhou a matéria, mas quando ele vem de forma para ser assinado, ele vem para ser assinado como se todos tivessem votado favoráveis. Eles não colocam os votos como contrário. Que ele vem no anunciado aqui, ó, aprova o parecer do relator favorável. É só para o senhor poder melhorar essa redação, mas tá tudo certo. Eu estava lá presente, sei da vitória que o governo teve ontem, de forma incontestável. Só isso, presidente. Perfeitamente, deputado. Eu também concordo com Vossa Excelência. Isso aí é simples de resolver. É só colocar favor e contrário. Isso aí é fácil de resolver. Deputado Luiz César Bueno. Nessa linha, senhor presidente, porque nós travamos todos os embates na comissão contrariando matérias. Ontem, por exemplo, eu votei com o relator Henrique Arantes numa matéria que aumenta a ICMS de vários produtos. Eu fui contra o aumento dos impostos. E é importante que registre que a nossa bancada votou contra o aumento dos impostos. Então, quando você pega o processo final da comissão e lá coloca os nossos nomes como quem votou favorável, a gente fica exposto à história, à nossa biografia. Amanhã, se ninguém lembra do nosso mandato, mas qualquer historiador que pegar um projeto e for fazer uma pesquisa, que vale que está escrito no papel, apenas para a correção. Já vou passar a questão de ordem. Na verdade, quando o processo sai da comissão, e lá apenas deveria-se não ser a favor ou contrário, mas se é constitucional ou não, eu até confesso que quando eu fui ver isso já depois de muito tempo, eu achava que quando a gente assinava ali, nós estávamos assinando que nós participamos da votação e não ali colocando que nós somos favoráveis ou contrários, porque eu acho que o favorável ou contrário é aqui. Nós vamos, então, eu acho que pode resolver colocando apenas os deputados que participaram da votação ou lá apenas colocar favoráveis e contrários. Isso aí é fácil de ir à ordem, de resolver. Senhor presidente, é só para poder responder ao deputado Vaguinho. É o seguinte, olha só. Aqui tem uma lista de presença. O que é votado lá, de acordo com o pedido de cada deputado, é constado em ata. Olha, o deputado Vaguinho votou contra, é constado em ata. Essa lista aqui, embora ele tenha uma certa razão, essa é a lista de presença. Então, ali, para dar o quórum, às vezes o deputado que está presente não participou favoravelmente da matéria, mas ele tem que assinar como presente naquele momento. Então, a dúvida é só essa. Mas lá na ata, todos os votos são colocados, todos os nomes das pessoas que votaram a favor ou contra, é constado em ata. Tanto que a gente registra sempre os votos contrários aqui no Darago, mas eu entendo e é fácil resolver isso aí, sem nenhum bicho sete cabeças, não, deputado Henrique Arantes. Senhor presidente, fui citado pelo deputado Luiz César. Eu acho que talvez possa ter expressado com algumas faltas de informações. Ele disse que o projeto era meu. Na verdade, eu relatei o projeto do governo. O projeto do governo que reduziria o ICMS do álcool de 27 para 25. 29 para 25. Ele só disputou com o senhor. Como relatar, sim, então, perfeitamente. Porque o relatório foi para manter algumas isenções fiscais que ele teria. Obrigado. Obrigado, senhor. Desde o governo. Senhor presidente, nós temos aqui na casa um projeto que trata das concessões que o governo encaminhou para cá, para que fosse apreciado para esta casa. Estava marcado para amanhã, às 9h30, na AGETOP, essa reunião. Então, alguns deputados da base da oposição pediram para que essa audiência fosse aqui na casa, tendo em vista que foi abordado à época pelo deputado Francisco Júnior, para que pudesse ter
nós então votamos o projeto para que pudéssemos ter essas explicações. O presidente da GETOP, a pedido e a conversa com o deputado Bruno Peixoto e outros deputados, mandou avisar a todos os parlamentares que estarão aqui amanhã na sala das comissões para fazer a explanação aqui na casa e pediu para que avisasse Vossa Excelência. Então, a reunião sobre as concessões será aqui amanhã às 9h30 na sala de comissões desta casa, senhor presidente. Perfeitamente. Eu só vou justificar, inclusive, a minha ausência, porque amanhã irei celebrar na Câmara Municipal de Goiânia o nosso aditamento do contrato do sinal da nossa TV. Isso é um compromisso já previamente estabelecido. E o presidente André Azevedo pediu que eu fosse até lá. Inclusive, ele quer fazer um agradecimento à Assembleia Legislativa por estar cedendo esse espaço à TV para a Câmara Municipal. Então, eu só não estarei presente por esse fato. Deputado Santana Gomes, posteriormente, Luiz César Guarda. Primeiro, quero cumprimentar pelo projeto da nossa TV. Nós temos aí, senhor presidente, algumas pessoas que têm falado muito bem do projeto que nós temos aqui, da TV fechada e TV aberta hoje. Mas, senhor presidente, eu queria também fazer um questionamento à Vossa Excelência. Ontem nós protocolamos nesta casa um pedido de abertura de CPI. Senhor presidente. Mas Vossa Excelência já. Não é bandeira branca, não, senhor presidente. Eu queria mais saber se Vossa Excelência já tem alguma definição em relação a esse pedido para que possamos já encaminhar e começar a trabalhar urgentemente, presidente. Já te dou a resposta. Depois do deputado Luiz César Guarani. Deputado Francisco de Oliveira, líder do governo. Deputado Francisco de Oliveira, como presidente da Comissão de Obras, mandei vários expedientes para o diretor Jaime Ricon da Agência de Obras. Não recebi nenhuma resposta sobre esse expediente. Estou sabendo dessa atividade agora. Apesar de já ter feito audiência em Trindade, audiência em Bela Vista, audiência em Nerópolis. Nessas três localidades, a população está empavorosa, porque no projeto já apresentado previamente, quem mora em Bela Vista, quem mora em Trindade, quem mora em Nerópolis, vai pagar pedágio para ir e voltar. Então, esse projeto é um projeto que mexe com o Estado. E, ao contrário, ele vai prejudicar os moradores da região metropolitana de Goiânia. E outra coisa, eu gostaria que fosse como as concessões do governo federal, que foram concessões que exigiu a contrapartida de, no período de 10 anos, a rodovia ser duplicada. Agora, o governador Marconi argumenta que o modelo econômico do país hoje não permite investimento. Ora, presidente, quem é que não quer uma concessão de uma rodovia só para colocar a porteira e começar a cobrança? Portanto, é bom esse debate, é bom que os senhores deputados estejam presentes, porque é o momento de dar esclarecimento aos moradores da região metropolitana de Goiânia e é o momento também do senhor Jaime Ricon dizer quando é que vai estar duplicado até Catalão. Quando é que vai estar duplicado até Iporá? A sociedade exige isso. Portanto, vamos ao debate. Senhor presidente, eu fui citado só um minuto. Deputado, com o maior prazer e honra do mundo. Com a palavra, Vossa Excelência. Vossa Excelência, hoje está muito cheio, está muito leve. Eu só falei agora, desde ontem. Senhor presidente, é só para dizer da alegria de poder ter esse debate aqui amanhã, até mesmo para esclarecimentos. A Fundação Getúlio Vargas é que fez todo o estudo e elaboração para mostrar os custos e a importância desses pedágios. Nós entendemos, e eu defendo, não aqui, mas em qualquer lugar, o pedágio. O governo tem a obrigação de fazer as obras, mas o governo também tem a obrigação de continuar dando assistência e manutenção na sua máquina operacional. Porém, se for esperar mais 10 anos para poder fazer qualquer cuidado e manutenção de qualquer rodovia, toda certeza, essa rodovia vai estar toda esburacada e acabada. Esse governo é um governo que trabalha com seriedade, é um governo que está fazendo a malha asfáltica mais e melhor do Brasil, e eu tenho certeza
sempre os esclarecimentos aqui amanhã. Deste governo transparente, sério, honrado e sobre a batuta de Jaime Rincón, nós fizemos do Estado de Goiás um canteiro de obras e transformou toda a malha viária do Estado. Então, amanhã, entra nesse debate, a Fundação Getúlio Vargas estará fazendo isso não só aos deputados da base, mas como também a todos os deputados da casa. Grau, senhor presidente. Pela ordem, Vossa Excelência. O projeto está instituído. Perfeitamente. O senhor não quer discutir o próximo projeto, tendo em vista que esse projeto é um projeto para as entidades filantrópicas, a PAI? Senhor presidente, aceito a sua sugestão. Eu quero lembrar Vossa Excelência, o médico de Vossa Excelência, depois que surgir, vai ser em vão. Vai ficar ruim nas suas amígdalas, então vai devagar. Vai devagar. Pessoal, continua em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Seus deputados que aprovarem querem ficar como estão. Aprovado. Em segunda discussão, em votação, a Secretaria para Extração de Autógrafo. Com licença, em fase de segunda discussão, votação 40/12/2017, de autoria da Defensoria Pública do Estado de Goiás. Altera dispositivo da Lei Complementar nº 130 de 11/2017, que dispõe sobre a reorganização da Defensoria Pública do Estado de Goiás, estabelece atribuições e funcionamento de seus órgãos e unidades, e dispõe sobre a carreira de seus membros, e cria cargos e funções no âmbito da Defensoria Pública do Estado de Goiás e dá outras providências. Está em discussão. Para discutir o projeto, grande amigo deputado Senel. Deputado José Nelto, líder do PMDB, vai fazer uso da palavra aqui para discutir a matéria ordem do dia. Ele é presidente da Comissão de Direitos Humanos, Cidadania e Legislação Participativa. Vamos ouvi-lo. Senhor presidente, deputado José Vitti, senhores deputados, senhores deputados, imprensa, presidente, eu não vou forçar a minha voz, mas eu sei que essa casa e o governo passa pela tremenda crise, talvez seja a pior crise da história de Goiás. Todo o dinheiro que chega para o governo, o dinheiro some e vira farinha. Só para dar um exemplo, deputado Wagner Siqueira, o dinheiro da Selv, fala para mim, onde o governo gastou o dinheiro da Selv? Aonde está aplicado o dinheiro da Selv? Qual a escola, deputado Bruno Peixoto? Qual a escola que o governo de Goiás construiu com o governo da Selv, Major Araújo? Qual a rodovia que o governo de Goiás construiu com o dinheiro da Selv? Qual o hospital que o governo de Goiás construiu com o dinheiro da Selva? Deputado Wagner Siqueira, com muita sabedoria e inteligência, o asfalto já sabe, é o asfalto que sai de posse para a fazenda do Zé Ayrton. Esse é o dinheiro da Selva. Muito bem, deputado sábio, deputado Wagner Siqueira, nós descobrimos, deputado Major Araújo, aonde foi o dinheiro da Selva para construir a rodovia que sai de posse e passa 3 quilômetros da fazenda do vice-governador Zé Ayrton. Porque eu não vi. Me fala, deputado Max Siqueira. Aliás, eu quero desafiar os deputados da oposição para me mostrar uma escola que foi construída ou terminada com o dinheiro da Selv, é um hospital do estado de Goiás, uma creche e o governo fez com o dinheiro da Selva. Dinheiro sumiu, não tem dinheiro, é um negócio interessante. Se o governo não tem planejamento nenhum, não tem planejamento esse governo, o governo que usou realmente esse Goiás na frente, deputado Major Araújo, só para fazer propaganda e apresentar o vice-governador. E o saldo positivo, deputado Luiz César Bueno, desse Goiás na frente, é a construção do asfalto da fazenda
do vice-governador Zé Hector, ou sendo a parte do deputado Mário Siqueira. Nobre líder do PMDB, deputado Zé Nelson, e além disso, o constrangimento que nós goianos estamos passando. Ontem, várias pessoas do estado inteiro me ligaram, assistindo o Jornal Nacional, os jornais de repercussão nacional, onde Goiás passou, onde agentes do sistema prisional, onde o atual vice-governador e pré-candidato governador Zé Hector foi secretário, um esquema de propina para liberar, levar preso, para sacar dinheiro no caixa eletrônico, né? Aí, uma exposição muito negativa de Goiás sobre a segurança pública também, deputado Zé Nelson. E também para falar um pouco desse projeto que nós votamos ontem, contrário, esse da Defensoria Pública, que quando fala que é da Defensoria Pública, a gente pensa assim, nossa, vamos criar cargos para advogados defender a população carente. Mas não, o que está se criando aí, deputado Zé Nelson, são mais de 8 diretorias com impacto financeiro de mais de 2 milhões de reais anuais. Então, nós estamos criando vaga de chefe, não é de advogado para atender pessoa carente, não. No mesmo momento que a gente está aumentando aqui, que o governo aumenta a tributação de combustível, aumenta a tributação de energia, né? A gente não tem dinheiro aí para nada. Ao mesmo tempo, a gente está criando cargos e cargos de chefe e deixando a nossa população, mais uma vez, à mercê e sozinha. Obrigado, deputado Wagner. Muito obrigado pela parte. Mas, se você não sabe, e você é um empresário também do agronegócio e conhece o agronegócio muito bem no estado de Goiás. Deputado Wagner, eu recebi uma reclamação. O governo de Goiás, ele mudou a pauta agora do feijão, de todos os produtos, soja, nós não temos como mais concorrer com nenhum estado do Paraná, o estado de São Paulo, o estado de Minas Gerais. Você pagar um imposto de R$ 2 de um saco de feijão, vai pagar agora R$ 8. Olha bem, o governo está taxando arroz, feijão, soja. Eu não vejo a FAEG levantar a voz para defender a sociedade. Isso é uma pauta negativa, a pauta do governo. Daqui a pouco, ele vai jogar a culpa na população, porque tem que achar um culpado, um bode expiatório. Ele aumentou o preço do ICMS da gasolina, dos combustíveis, e quando a bomba estourou, aí que a pressão da sociedade, todo mundo denunciando, ele correu, fez um vídeo, chamou o PROCON, prende, bate, arrebenta, quer dizer, fazendo teatro para a população. Agora, o aumento do feijão, ele mesmo fez a pauta lá, autorizou a Cefaz aumentar a pauta do feijão de todos os produtos agrícolas. Então, o estado de Goiás vai ter o imposto mais caro do país, graças ao governador Marconi Perillo, que não mede consequência e esforço para aumentar os impostos do estado de Goiás. Você novamente não parte. Presidente, mais uma vez, só complementando a fala do senhor, o senhor falou que aí fez um, mandou o PROCON que autuasse os postos, etc e tal, mas ontem encaminhou para essa casa também uma anistia das multas, quer dizer, manda multar e na semana seguinte manda anistiar. Né? Então, eu sou produtor rural, sou agricultor e tenho vários compradores de feijões e amigos que mexem com feijão que já estão migrando Goiás e deixando Goiás. Sim, é isso, os dados não são vivendo, gente. Agora, vem discutir aqui o presidente da Getop, queria que fosse lá na Getop, primeiro, na Getop. Segundo, essa pauta aqui é a pauta negativa, a cobrança de pedágio. O deputado que não está favorável à cobrança de pedágio vai pagar caro nas urnas. Eu não tenho a menor dúvida, o custo será jogado para os deputados da base. Deputado Luiz César Bueno, com muita inteligência e sabedoria, ele disse o seguinte, deputado José Nelto, todo cidadão que mora em Trindade, mora em Bela Vista, mora em Nerópolis, ele irá pagar pedágio de R$ 10 para adentrar ao município de Goiânia.
Marconi tem poucos meses. Aliás, ele tem três meses e meio apenas para o estado de Goiás. Dar adeus ao Marconi, Marconi nunca mais. Tchau, querido. Chega, o povo cansou de Marconi, não quer isso mais para o estado de Goiás. E agora ele manda outro projeto que é uma bomba, querer criar pedágios. Eu não tenho dúvida. Aqui tem 11 votos da oposição contra o pedágio do Marconi e o padrão PSDB, deputado de César Bueno, é o padrão mais caro do Brasil. Um pedágio lá em São Paulo, na Via Anhanguera, é R$24 e é de 50 quilômetros. Eles querem o quê? Arrecadar, apenas arrecadar dinheiro, fazer caixa para a campanha eleitoral. E nós não vamos, nesta casa, permitir essa aprovação. O custo será muito caro, o governo não paga as emendas dos parlamentares. Todo dia, leva o governo, os deputados a conversa, eu vou pagar emenda, não paga emenda de ninguém. E o que é pior, deputado Luiz César Bueno, o governo já vendeu, está vendendo a folha de pagamento para o próximo governo de Goiás. Eu nunca vi um negócio desse. Já está vendendo a folha de pagamento. Seu próximo governador, eu não tenho nem como governar o estado de Goiás, nem pagar os servidores, porque ele já vendeu a folha de pagamento para a Caixa Econômica Federal, a proposta dele. Portanto, ele vai antecipar ICMS, porque ele puder arrasar o estado de Goiás para entregar para o sucessor, será estado de terra arrasada. O próximo governo de Goiás será do... Deputado, eu só vou seguir uma cronologia que foi me pedido, deputado Manuel de Oliveira, para discutir posteriormente com Vossa Excelência. Senhor presidente, senhor deputado, tudo aquilo que é para regularizar, para se organizar, como é o caso desse projeto, tem que ser favorável. O que não se pode é manter uma situação irregular em termos de funcionário. Essa aqui era uma situação regular e vai passar para regular. Mas eu quero dizer aqui, senhores deputados, que quando se trata de corrupção nesse país, é a mesma coisa de uma decisão de Copa do Mundo entre PT e PMDB. E o que eu acho engraçado é o PMDB ou até o PT querer acusar esse ou aquele de corrupto. A história dos últimos 10, 20 anos foi o PT puxando a rédea do cavalo e o PMDB na garupa. Agora, com todas as denúncias, 90% dos denunciados são do PMDB ou do PT. Com que cara se tem de vir em qualquer lugar público e dizer sobre corrupção? Isso é realmente incrível. E há 20 anos, agora é um outro episódio disso aí. Há 20 anos, eu me lembro do PMDB no poder, eu era PMDBista. Na época, a Arena era tão desesperada com o PMDB que vivia o dia inteiro batendo o PMDB. Tem 20 anos que o PMDB bate no Marconi cedo, de tarde e de noite. E é 20 anos debaixo de rede, debaixo de chicote, perdendo as eleições. O desespero é tão grande, porque agora a nível nacional, não é mais a nível federal. Ninguém chega a lugar nenhum por acaso. E ninguém fica 20 anos no poder sem ter seus pequenos erros. Não tem, não existe. Agora ninguém fica no poder se os acertos não foram maiores, tão grandes, como foram os acertos desse governo há 20 anos, por acaso. O povo não é burro, o povo não é bobo. Tem 20 anos que o funcionário público aqui recebe em dia rigorosamente dentro do mês. Há tempos passados era 3 meses, 6 meses de salário atrasado.
Os mais antigos dessa casa lembram disso. Eu lembro em 86, inclusive era governo nosso. Infelizmente, bloqueado numa briga com o PMDB, o Henrique Santino pagou caro por aquela briga, porque não quis pintar o cabelo do Henrique Rezende. Outra história dessa estrada, lá de ligando a Terra Louca, em 74, eu fazia acampamento abaixo da ponte do Tacaiú, não tinha ponte não. Aí foi construída a ponte, eu fazia acampamento lá. Na época, os meninos não queriam tirar futebol de areia, jogava futebol de bolsinho, porque era o cimento da ponte, porque não tinha trânsito. Parado um caminhão no posto lá de Itacaiu, nós estávamos lá buscando cerveja, inclusive, eu perguntei ao caminhoneiro, de onde está vindo esse gado? Do Mato Grosso, da fazenda de quem? Do Iris Rezende. Mas coisa interessante que o Iris sempre foi um cara de visão. Hoje é uma ponte que serve demais aos produtores goianos. Super importante a ponte que ele fez. Hoje ela é. Por quê? Porque quantos são os goianos que tem lá trazendo seus produtos para Goiás? Numa visão dele, Iris, mas que foram criticados, como está sendo criticado agora, essa ponte, esse asfalto que o governador está fazendo para a Terra Louca. Não importa de onde está sendo feito o asfalto, que importante que vai beneficiar uma região super turística que muita gente de Goiás não conhece, inclusive deputados que estão falando sobre isso não conhecem Terra Louca. Mais ainda, quando se fala de Selby, como é que se fala de Selby? Quando o PMDB vendeu a Selby, enfiou 5 milhões no porta-malas de um carro, eu não sei, depois devolveram o dinheiro, se não tivesse descoberto, teria devolvido. Mas a conversa fiada, teria enfiado a campanha que perdeu para o Marconi e que enfiaram a cara no buraco, de vergonha. O menino chegou lá e ganhou do ídolo, do grande homem da polícia de Goiás. Então o desespero é normal. É igual esse negócio de futebol. Quando está apoiando, está no rebaixamento. O juiz é culpado de tudo, a imprensa é culpada de tudo. Mas por que o erro foi do... Não é do juiz, não. O erro é do próprio PMDB, que ao invés de xingar, apresenta a proposta, diz por que vem. Vou dar um exemplo agora, recente, pelo amor de Deus. O povo de Goiânia está sofrendo por falta de habilidade do PMDB. Essa briga que o PMDB não deu conta de organizar na Câmara Municipal. Quer dizer, a Câmara de um lado, o governo do outro, o prefeito do outro, e a cidade de Goiânia se estraçalhando, virando lixo. Olha aí, é você falar da bunda suja, com a sua mais suja ainda. O governo pode ter seus defeitos, mas vá, procura o povo sobre a prefeitura de Goiânia. Vê se você tem o povo do PMDB lá junto com eles. Fazem como fizeram com o Garcia. Olha que viu a vaca fundando e caíram fora. Estão fazendo suja da mesma maneira. E ele e eles não é o mesmo de antes. Não dá conta de organizar isso. E você, eu desafio a menor cidade deste Brasil. Se o prefeito tiver habilidade, se não tiver a Câmara Municipal para ajudar a fazer os seus projetos, aprovar os seus projetos, mesmo sendo eles, com toda a sua história que tem, vai por água abaixo. Aí quer ganhar a eleição de quem? Se não dá conta, o partido da Bandeira de Missa, Goiânia. Não dá. Por quê? Porque não dá conta. O PMDB não dá conta de arranjar, organizar a Câmara Municipal, cidadão. Isso não existe. Goiânia, o povo goiano não pode sofrer com desmando dessa natureza. Vocês me pedem sua parte, deputado. Eu até bom com o meu. Deputado Bandeira de Vieira, vim só colaborar com Vossa Excelência. Talvez Vossa Excelência deve ter visto na imprensa. A escrivã de polícia ontem, saindo do seu local de trabalho, caiu numa vala e veio a óbito. Talvez você esteja na Avenida Castelo Branco. Isso é desrespeitoso com o cidadão goianiense. Porque você foi muito feliz. O gestor de uma capital, ele tem que ter compromisso primeiro com o povo. E ele não está tendo compromisso com o povo. Depois, compromisso político ele não está tendo. Então, infelizmente, o PMDB está demonstrando o que o senhor falou. E fala em
gente tem passado, a gente percebe que ou nós não sabemos fazer política, ou esse partido é diferente. É um partido que agride, que mata as pessoas e depois vem discutir política de 2018. Eu acho que o PTB hoje deveria, esse partido que é um partido grande, fazer um estágio com o nosso governador, Marconi Perillo, trazer a sua assessoria para fazer o estágio de administração, para poder contribuir com a nossa capital. Então, eu quero parabenizá-lo, Vossa Excelência, pela excelente explanação e o discurso que Vossa Excelência tem feito aí, em defesa do melhor projeto para o nosso Estado. É a continuidade desse projeto que a gente está. Parabéns, deputado Paulo de Oliveira. Outro dado do governador Marconi Perillo, de influência em Goiânia. A duplicação de todas as estradas que ligam a Grande Goiânia. Quem diz isso são as incorporadoras, porque um lote em Merópolis que custava 10 mil reais custa 50, 100. Bela Vista, a mesma coisa. Senador Canedo, não tem uma cidade na Grande Goiânia que não está duplicada, que não tem valorização. Hoje, morar na Grande Goiânia significa morar em bairro nobre, com toda a infraestrutura. Quem fez? Conheço o governador que está aí, que o PMDB chega todo dia. Agora, com respeito ao Zé, é normal. Quando você sente o crescimento do adversário e vê que ele vai te bater, você começa a xingar ele. É a mesma coisa do bêbado. Quando você prende o bêbado, a alegria dele é xingar o soldado. Para que o senhor corrija, deputado Luiz César Goião. Deputado Luiz César Goião, do PT. Presidente da Comissão de Serviços e Obras Públicas. Vamos ouvi-lo. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, o debate tomou uma conotação política e, como um agente político da população, nós não poderíamos deixar de manifestar também a nossa posição. Quero dizer a todos os defensores públicos do Estado de Goiás que nós iremos votar a favor do projeto de lei que faz a reorganização da Defensoria Pública do Estado de Goiás. Senhores deputados, o líder do governo, Francisco de Oliveira, abriu um debate que foi seguido pelo deputado José Nelto sobre a privatização das rodovias estaduais. Veja bem, senhores deputados, os trechos das rodovias estaduais que estão duplicados são os trechos que faz o cinturão do anel rodoviário da região metropolitana de Goiânia. A saída para Neópolis, a saída para Trindade, a saída para Goianira, a saída para Bela Vista, e tem um trecho atípico, muito importante, por sinal, que é a duplicação de Caldas Novas até Morrinhos, que é uma rodovia importante. Alguns deputados têm dito o seguinte: Luiz César, o senhor está sendo incoerente, porque o governo federal duplicou e privatizou as rodovias federais. Deputado Júlio da Retífica, se o governador Marconi apresentar essa casa um projeto de lei fazendo a concessão das rodovias do Estado, igual a presidenta Dilma fez, eu voto a favor. O grande problema, senhores deputados, inclusive numa entrevista ao Valor Econômico, num encontro que o governador participou do Rio de Janeiro, ele disse aos empresários que não vai exigir contrapartida para a privatização das rodovias estaduais. Se não exige contrapartida, é como colocar a porteira para cobrar o pedágio na rodovia gasta com dinheiro público, custeada com dinheiro público, através do aumento da gasolina.
desta gasolina. Deputado Manuel de Oliveira, eu vou ser tímido. Eu vou colocar 100 mil veículos que vão cruzar as praças de pedágio. São 6 rodovias. Vai dar uma média de 15, 16 mil veículos por rodovia. Apesar de achar que Goianira, Goiânia, Bela Vista, Goiânia, Nerópolis, Goiânia, são praças muito mais movimentadas. Mas eu vou colocar 100 mil veículos. 100 mil veículos vezes R$ 4,90, que é o que o governo federal cobra aqui nessa praça de Goianápolis, deputados, são R$ 490 mil reais por dia. Deputados, são R$ 490 mil reais por dia que as praças de pedágio irão cobrar. Soma isso por 30 anos, prorrogáveis por mais 30, conforme diz a lei. Nós estamos falando num negócio bilionário, que são R$ 1,6 bilhão por ano, por cada 10 anos, por cada década. É isso que está sendo votado nessa casa. Agora, como os senhores irão dizer que um morador de Trindade, que trabalha em Goiânia, terá que pagar pedágio para ir e voltar? Que um morador de Nerópolis, que trabalha em Goiânia, terá que pagar pedágio para ir e voltar? Que um morador de Bela Vista terá que pagar pedágio para ir e para voltar? Uso as palavras do deputado Zé Nel. Goiânia vai ficar sitiada. Quem mudou para Goianira, para Nerópolis, atrás da casa barata, do aluguel barato, para sobrar mais recursos para sua manutenção, não vai poder. Porque se cobrar apenas os R$ 4,70, são R$ 9 por dia que o trabalhador irá pagar apenas de pedágio. Agora, o que é grave, deputado Zé Nelto, não é isso. Eu até votaria uma lei que começasse a cobrar o pedágio amanhã, mas eu preciso ter a certeza que a rodovia vai estar duplicada até Catalão daqui 5 anos. A presidenta Dilma estabeleceu que em 5 anos toda a BR-153 terá que estar duplicada. É a contrapartida. Agora, deputado Zé Nelto, entregar um filão de ouro desse apenas para tampar buraco, apenas para falar que é manutenção, sinceramente, eu não concordo com isso. Concedo a parte a vocês. Deputado, brilhante o seu pronunciamento, com conteúdo e mostrando a realidade. O governo não tem mais caixa e resolveu fazer um grande negócio no final do ano e dar um grande presente para o povo goiano. Mas é um presente em grego. Será R$ 4,90? Não, deputado. É o padrão PSDB. O senhor conhece o padrão PSDB? Esse pedágio será R$ 10. Quem sai de Trindade e vem para Goiânia vai pagar R$ 10. Volta mais R$ 10. Portanto, se o cidadão fugiu do aluguel, quis comprar uma moradia mais barata na cidade de Bela Vista, Nerópolis, esse cidadão será penalizado pelo governo. E vou dizer, deputado, o deputado que votar favorável. Agradeço, só tenho mais 30 segundos, deputado Zé Nelto. Eu quero dizer o seguinte: olha, se a Fundação Getúlio Vargas, que está preparando esse estudo, se é o presidente da GETOP, que está preparando esse estudo, ele tem que vir realmente debater essa casa. Agora, não vem com essa conversa que as contrapartidas serão colocadas no edital. Porque isso é enganação. As contrapartidas.
Eu, infelizmente, dado o horário de 17 horas, eu terei que transferir a discussão para a próxima sessão. Queria, antes de abrir as palavras, dar uma resposta ao deputado Santana Gomes. O que tange ao pedido sobre uma comissão parlamentar de inquérito para investigar os aumentos abusivos e periódicos dos combustíveis do estado de Goiás, essa mesa, que tange as suas observações, foi cumprir todos os requisitos regimentais. Portanto, eu vou encaminhar a secretaria para as devidas providências e dizer que a comissão parlamentar de inquérito está apta a ser criada, obedecendo à proporcionalidade da casa. Obviamente, o autor faz parte da comissão, e aí que se enviem os membros titulares e suplentes à secretaria parlamentar para que as medidas possam ser adotadas. Pela ordem, deputado Henrique Arantes, posteriormente deputado Wagner Sierra. Senhor presidente, um pequeno expediente, um subtribuna fez uma crítica a este parlamento não exercer o poder. A nós nos agacharmos historicamente e não emanar o poder da Assembleia. Eu vejo isso aqui na própria pauta. Pra você ter uma ideia, na pauta aqui está escrito fase de discussão e votação única, outros poderes. Outros poderes deveria ser poder executivo ou poder judiciário. E aqui tem dois processos oriundos do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. O Tribunal de Contas do Estado de Goiás é o órgão auxiliar desta Assembleia. Ela não pode ser considerada poder, muito menos pela parte técnica dessa casa. Eu fico profundamente envergonhado de ver isso na nossa pauta, colocando o TCE como um poder, sendo que, de fato, ele é um órgão auxiliar do poder legislativo. Eu não entendi a colocação de Vossa Excelência. O senhor colocou o Tribunal de Contas como poder? É isso? Aqui na pauta consta ele como poder. Está aqui, fácil discussão e votação única, traço outros poderes. E dois projetos de lei do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. E ele não é um poder, ele é auxiliar nosso. Ele não deveria ser listado como poder, muito menos pela parte técnica dessa própria casa. Eu pedirei para corrigir, é uma falha da digitação, ele não é poder, não. Isso aí nós iremos corrigir para Vossa Excelência. Para deputado Wagner Siqueira. Senhor presidente, com enorme respeito a quantidade de votos, a idade, a experiência do deputado Manuel de Oliveira, mas eu não posso deixar de fazer algumas observações no seu comentário. Primeiro, da Selva. Ele falou dos 5 milhões da Selva, e eu não vou entrar nessa questão, deputado Júnior, que 5 milhões, houve aí do partido do governador, dirigente partidário preso, gente saneada preso. Isso, desvios de moral, deixem que a polícia apure. A questão da CELG, a CELG não foi vendida pelo PMDB, ao contrário, depois de 22 anos, deputado Bruno Peixoto, esse governo que está já patrocinou, dizendo que a CELG tinha lucros enormes, já quis abrir o capital da CELG, já patrocinou corrida até de corredores fora do Brasil com o dinheiro da CELG, dizendo que tinha muito lucro. E se o governo, depois de 22 anos, não der conta de recuperar uma empresa, mesmo que ela tivesse mal, quem vendeu a Selga, as centrais elétricas, foi esse governo. Com relação à estrada, a ponte do Tracaiú e a estrada que hoje está sendo feita. Não é a mesma coisa. Eu concordo com o deputado Manel quando ele fala que hoje a ponte serve para grande ligação. É mais ou menos se tivesse ter feito uma outra ponte do Tracaiú 10 km de distância. Porque existe uma estrada e está se fazendo uma estrada paralela a essa. Então é diferente a questão. A questão da Câmara, que o Iris tem que organizar a Câmara para a Câmara fazer o que o Iris quiser. Não é essa a função de nós legislativos. Aqui nós fomos eleitos para fiscalizar e para fazer projetos de lei, não para dizer amém.
Aqui eu espero e eu tenho certeza absoluta que os deputados da base não estão aqui para votar de qualquer maneira, de qualquer jeito, que o Marconi mandou. Então eu admiro aquele gestor, aquele presidente executivo, aquele prefeito, aquele governador que é. Mas, um minuto, que respeita, que legitima o poder do legislativo. Eu acho isso extremamente benéfico. E a questão da cidade, Goiânia, do que veio no ano passado, que ela está hoje, ela está bem melhor, e espere uma Goiânia pujante, cheia de obras no ano que vem, que eu tenho certeza que nós vamos, que todos nós goianistas, nós goianos vamos ver. Obrigado, presidente. Perfeitamente. Questão de ordem, deputado Santana Gomes. Senhor presidente, quero, em primeiro lugar, cumprimentá-lo como presidente desse poder e valorizar os deputados. E, nesse caso, do nosso requerimento de ontem da CP, Vossa Excelência foi muito ágil, já dando a resposta. E tenho certeza que agora vamos conversar com os partidos. E a indicação dos partidos, já quero dizer que eu me sentirei honrado em participar e vou trabalhar para ser presidente. Mas, senhor presidente, eu quero aproveitar também e fazer um questionamento aqui, o deputado Humberto Aydar. Deputado Humberto Aydar, Vossa Excelência, deputado Humberto Aydar, ontem, Vossa Excelência, como presidente do Conselho de Ética, convocou alguns deputados e eu me coloquei à disposição que às 4 horas e 30 minutos estaríamos lá na Secretaria de Segurança Pública, na Polícia Científica. Eu estava aqui pronto para ir para a discussão daquela situação do painel, do poder. E como Vossa Excelência não falou nada, eu tenho entrevistas hoje que estarei indo lá. Estou um pouco constrangido porque já tem entrevista que nós, conjuntamente com o presidente do Conselho de Ética da Casa, já estava trabalhando em relação à situação. Como Vossa Excelência não tem nenhuma resposta, Vossa Excelência tem essa informação. O que aconteceu? Que a polícia, nós vamos na polícia ou não vamos? Só o senhor que poderia dar essa explanação para a gente, senhor presidente. Perfeitamente, deputado. Eu estou fazendo um relatório técnico juntamente com a equipe que gerencia o painel e vou encaminhar, esperando eles me encaminharem, acredito que pode chegar hoje, amanhã, mas no mais tardar, até na semana que vem, eu terei o relatório da empresa pronta. Mas essa casa, principalmente essa casa não, no que tange a minha administração, ela está aberta a qualquer órgão para fiscalizar. Polícia Federal, Estadual, Municipal, o Interpol, o que quiser. O meu compromisso é com a transparência dessa casa e com os atos que se sucedem. O que eu não faço aqui e jamais vai ser da minha conduta fazer qualquer julgamento prévio pelo achômetro. Aqui eu faço as coisas sempre pautadas com a Procuradoria da Casa, com a equipe técnica, e assim que eu tiver esse relatório, irei apresentá-lo. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Bruno Peixoto, posteriormente, Vossa Excelência. Senhor presidente, apenas para questionar a fala do deputado Manuel Vieira, não estou encontrando em plenário, mas eu entendo que toda a fala dele foi um total desrespeito, em boa parte desconhecimento da realidade dos fatos. O PMDB contribuiu muito para o Estado na gestão de Iris Rezende, na gestão de Marguito Vilela. O Mané tem suas divergências pessoais e nós respeitamos. Porém, ele tem que ter, e digo, deputado Mané de Oliveira, a humildade de falar a verdade. Porque todos esses processos que Vossa Excelência citou foram arquivados. Todos. Então ele tem que ter prudência ao citar nomes e processos que não correspondem. Denúncias, todo e qualquer um podem fazer. Inclusive, já vi inúmeras denúncias a respeito do deputado Mané de Oliveira e sempre dei razão para o arquivamento dos processos contra ele, porque é uma pessoa séria e íntegra. Então eu espero que ele tenha o mesmo respeito com os líderes do PMDB, em especial o ex-governador Iris Rezende Machado, que tem dado a vida para servir o povo goiano, para servir Goiânia. Então espero que ele tenha respeito para com o deputado, para com o Iris Rezende Machado, que ele tenha respeito para com o PMDB, que ele tenha respeito para com o Marquito Vilela. Lembrando que denúncias ocorreram, todas arquivadas.
arquivadas. Então nós não podemos aqui ficar fazendo julgamentos antecipados ou mesmo remoer denúncias que foram arquivadas pelo judiciário. Muito obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, deputado Humberto Aydar, posteriormente Ed de Souza, posteriormente Daniel Messick. Senhor presidente, primeiro para referendar aqui as palavras de Vossa Excelência, eu tenho dito publicamente que desde que provocado pelo requerimento do deputado Zenel, Vossa Excelência disse a mim como presidente do Conselho de Ética que esse caso seria investigado, elucidado e que não mediria esforços. Me alegro em saber que Vossa Excelência está cuidando pessoalmente também, mas informo o deputado Santana que estávamos agendado eu, Vossa Excelência, deputado Zenel, deputado Major Araújo, com a delegada, e a 1 hora da tarde ela entrou em contato com o nosso gabinete, dizendo que no mesmo horário tinha um compromisso com o secretário de Segurança Pública e se não podia nós adiantarmos essa reunião para 2 horas e ela viria à Assembleia pessoalmente. Eu disse da impossibilidade da minha parte, até porque hoje, presidente, nós estaríamos ouvindo o presidente da Goiás Turismo na nossa CPI e os dois diretores ficaram para amanhã, até porque a oitiva do Leandro, presidente da Goiás Turismo, foi longa. Então, deputado Santana, pode ter convicção que nós, ainda essa semana, vamos ser atendidos lá pela Polícia Técnica Científica, vamos ao Ministério Público, onde for necessário. Nós não temos intenção e motivação nenhuma para jogar essa questão por debaixo do tapete. Né? Se tem culpado, que pague, até porque nós éramos 16 deputados naquela sala e todos nós somos. Senhor presidente. Questão de ordem, deputado Edson Souza. Senhor presidente. Só para lembrá-lo, pelo adiantado da hora, do horário, eu fiz uma pedida com Vossa Excelência. Perfeitamente, deputado. Nós temos várias matérias para serem discutidas e votadas, e infelizmente o tempo já vai. Eu vou dar as questões de ordem de acordo com os deputados que me pedem. Não acho democrático eu dar alguns e encerrar por outros. Deputado Hélio Souza. Senhor presidente, senhores deputados, eu quero dizer que ao longo dos meus mandatos, como um dos representantes médicos nessa casa, eu sempre pude e busquei defender esse segmento e, consequentemente, defender a saúde. E, para minha alegria, em dezembro do ano passado, eu fui, pela primeira vez, procurado pelos representantes médicos, tanto no Conselho Regional, Sindicato dos Médicos, Associação Médica, Associação dos Hospitais, para que a gente buscasse uma intermediação junto ao governador Marconi Pereira para permitir que um acerto que foi feito em 2012, quando se criou o plano de cargo e salário dos médicos, fosse criado um bônus naquela oportunidade de R$ 2.500. E a nossa interlocução, após 4 reuniões com o governador Marconi Pereira, juntamente com o secretário Leonardo Vilela e com esses segmentos, nós tivemos a oportunidade, então, de sensibilizar o governador para fazer justiça quanto ao salário dos médicos, que o básico é R$ 3.200. E agora, para minha alegria, o governador atendeu os anseios. E eu tenho conhecimento agora que chegou nesta casa o projeto de lei onde o governador incorpora R$ 1.500 ao salário básico dos médicos, que era uma cobrança antiga, e com isso vai dar dignidade para aqueles médicos que vão aposentar ou que vão tirar licença ou vão tirar férias. Então, a minha manifestação é para agradecer o governador Marconi Pereira pela sensibilidade com a categoria que eu represento aqui nesta casa. Muito obrigado, senhor presidente. Perfeitamente, deputado Peixoto, e após encerraria a presente sessão.
presidente, apenas... Mas, doutor Daniel Messer, perdão. Gostaria apenas de sugerir ao deputado Humberto Aydar, deputado Santana Gomes, pedir também, enquanto integrante da mesa diretora, para que pudéssemos confiar na mesa diretora e que aguardasse o resultado técnico deste poder, para depois, se não sentirem confortáveis com esta posição, recorram aos órgãos de fiscalização externa nesta casa. Mas nós temos que acreditar neste poder. Se nós não acreditarmos neste poder, que somos integrantes dele, o que esperar da sociedade? Então eu espero que os novos deputados aguardem a resposta do processo instaurado administrativamente, para depois, sim, se não concordarem com o posicionamento, buscarem órgãos externos. Apenas essa sugestão, presidente. Eu tenho certeza que nós acreditamos, eu particularmente acredito na sua gestão, sei do seu trabalho e da sua seriedade. E espero que os outros pares também concordem. Perfeitamente. Deputado Daniel Messer. Senhor presidente, primeiramente eu quero fazer aqui das palavras, deputado Bruno Peixoto, as minhas palavras. Mas eu quero que o senhor presidente manifestar a minha contrariedade pelo tratamento que os projetos apresentados por deputados têm sido, de forma que até estranha, colocado sempre em segundo plano. Sempre a prioridade que é projeto de governo. E eu faço parte da base e tenho interesse, sim, nos projetos do governo. Mas antes de ter interesse nos projetos do governo, eu gostaria que os projetos que são de parlamentares pudessem ser apreciados nesta casa. Já solicitei a Vossa Excelência, sei que Vossa Excelência passou a recomendação ao deputado, assessor da casa, ao diretor, doutor Rubens Sardinha, porém, a aprovação dos projetos não aconteceu. Solicitei hoje também, cedo, em tempo hábil, e nós estamos encerrando a sessão, e também os projetos não foram também apreciados, que são projetos simples. Eu estarei apresentando uma alteração do regimento da casa, estabelecendo uma ordem cronológica para a tramitação de projetos nesta casa, para que projetos de deputados tenham o mesmo tratamento de projetos também do governo. E quero dizer ao líder do governo e à Vossa Excelência que eu não me sinto confortável em votar projeto do governo enquanto os projetos pelos quais eu solicitei não venham sido apreciados. Tanto é que não vou participar da reunião da comissão mista e é uma forma que eu tenho de manifestar a minha contrariedade com o tratamento que os pares têm recebido. Esse não é apenas o meu caso, mas caso de diversos deputados que tenho escutado aqui os seus clamores. Muito obrigado, senhor presidente. Perfeitamente, deputado, apesar de não concordar com todo o teor da sua colocação, porque todos os deputados aqui têm projetos para serem apreciados. Agora, hoje, na sessão de hoje, nós tivemos algumas discussões. Essas discussões levaram a gente a aprovar apenas um processo, mas foi devido às discussões. Não só porque o segundo nós não finalizamos, ele finalizou na discussão. Então, tem hora que as coisas, infelizmente, não saem como a gente gostaria. Eu confesso a Vossa Excelência que gostaria de estar com a pauta toda limpa, mas nem sempre é possível. Eu procuro atender a todos de igual maneira, não dou tratamento diferenciado para ninguém, inclusive os processos que são do governo, para mim também não tem diferença, porque eu estou aqui para conduzir o trabalho da casa e não do governo ou da oposição. Eu sinto muito pelo que tenha ocorrido. Eu vou encerrar a presente sessão convocando as comissões mistas de Constituição, Justiça e Redação e outra sessão para amanhã em horário regimental. TV Assembleia, informação com credibilidade. Presidente José Vitti encerrou a sessão ordinária desta quarta-feira, 22 de novembro de 2017. E você acompanhou tudo aqui pela TV Assembleia, canal aberto,
61.2, NET Canal 8, Portal da Assembleia Legislativa e também no canal da TV Assembleia no YouTube. Continue ligado na nossa programação. Ainda hoje, o repórter Assembleia.